Bom dia, caros crypto lovers, cripto entusiastas, falseteiros e mineradores do bloco. Bem-vindos a mais um Morning Crypto, episódio número... Que número? 206! Número 206, bom dia, galera. Bem-vindos a todos que já chegaram aí no bloco mais cedo, né? Já foram se juntando aí no nosso auditório virtual do Bloco Verso, já pegaram seu espaço aí com a sua tradicional jarra de café. Tamo junto. Só clarear um pouco minha câmera aqui, que o bicho tá pegando, que escureceu demais aqui. Começou a nevar de novo, o tempo fechou. Escureceu tudo. Bom dia, galera. Quem já chegou cedo aí no chat, Capitão, não é, Cão PTV. Obrigado pelo follow. Criptonheiro, obrigado pelos 10 meses, viu? Tamo junto. M. Gouveia, obrigado pelos beats. Quem chegou logo cedo no chat, o Túlio First. Bom dia, Túlio. Criptonheiro, Elber. Bom dia, Miojo, Red, TF, Manual, Giorno, bom giorno, Thiago Sass, Andrew, nosso Andrew já manda Guten Morgen, já vamos, né, os caras já, é múltiplos idiomas aqui, né, segunda treta, não, segunda tranquila, mais ou menos, Márcia, bom dia, Thiago SABR, bom dia, meu caro. Thiago BTT também já tá por aí, os primos, né? Indemonha, CapHack, quem mais tá por aí? Migoveia, Cadu Hartmann, Guilherme Jal. E você que tá chegando aí agora, já pega seu, garanta seu espaço aí no Bloco Verso. Tuco, bom dia, Tuco, bem-vindo. Já garante seu espaço aí no auditório. E, bom, já queria começar falando que, mano, sexta-feira eu vou te contar, viu? Tem gente que fala que eu que sou pateta, mas eu vou te dizer que aquele meme do Edcoin, como teve gente que caiu e vou mais longe, de vergonha, vocês deviam se envergonhar. Quem entrou no meme tinha que se envergonhar e rever seus conceitos, rever sua vida. Você tinha que rever sua vida, né? Pois é, eu vou tirar sarro disso por muito tempo. Nem o Rodrigo falou, é de um Shibento zero. Pois é, né? Eles tinham que ter muita vergonha. Quem entrou no meme tinha que ter muita vergonha, né? Pois é, né? Ó, já recadinhos, assim que chegarmos a 350 inscritos, sai aí o sorteio de mais... Pois é, né? É, tô vendo. É. Então, saindo 350 inscritos, sai o sorteio de mais uma Ledger Nano S. Na verdade, é mais uma Ledger, mas é uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition. Diz a Ledger que chega aqui dia 6, hein? Estou aguardando. Já estou com confirmação da DHL e tudo. Então aí já pode sair o sorteio. Já posso mandar aí para a residência dos sortudos, né? Já estamos então com 277 inscrições de 350. 79% da meta já está batida. Assim que chegar a 100%... sai mais uma Ledger para inscritos do canal. E para se inscrever no canal, como você faz? Usa o seu Amazon Prime. Você tem Amazon Prime aí que te dá acesso a milhões de livros, músicas, filmes, séries, documentários. Frete grátis, descontos, promoções na Amazon. Só Bitcoin salva. Bom dia. Bom dia. Ixi, a SCBRL tá aí, ó. Edcoin não existe? Não existe, cara. Edcoin... Era pura palhaçadinha de dia 1º de abril. E teve uma galera... E o detalhe, né? A galera... Não, aí tem que tirar o sarro. A Edcoin é pra salvar as pessoas. Isso realmente era. Mas... Olha só, veja só você. Deixa eu... Tô carregando o link da Edcoin aqui. Estou com o link da Edcoin. Aí tá na tela. Aí é Edcoin. Aí só tem um link, né? Aí tá aí, ó, beleza. Ó, clica no link que o link vai te dar instruções. Siga as instruções que dá bom. É só seguir as instruções. Super simples. Aí o cara entra no link.
tem uma instrução. Uma única instrução. Uma. Aí, os caras são tão cracudo, e começa, não, mas não tá funcionando, eu quero me inscrever, quero comprar, quero alguma coisa. E eu falando na live, entra no link, é só seguir a instrução que você já garante aí, né, o seu futuro mais próspero, só isso. Não, mas eu não tô conseguindo, cadê, onde que é, não sei o que, eu, mano, entra no link, segue a instrução do link, e tem uma instrução, uma única instrução no link, compre Bitcoin. Cara, eu ri tanto naquele Discord na sexta-feira, eu tava me corroendo aqui na live, por dentro. Pra me segurar, eu ainda falava, mano, ai, não acredito, eu não vou conseguir. Não, vamos lá. Edcoin, não sei o quê. Entra lá no link. Ai, meu Deus do céu, assim. Desculpa, galera, desculpa, mas... Pô, a intenção foi boa, pô. Quer garantir seu futuro, um futuro mais próspero? Meu amigo, compre Bitcoin, nem por causa do preço, mas para você poder manter a sua liberdade e no futuro você manter a privacidade. Hoje não tem tanta privacidade, a gente já viu como aumentar a privacidade aqui via CoinJoin, mas no futuro Bitcoin vai ser ultra necessário para que você possa preservar suas liberdades. Senhor Ed Engracadinho, a comunidade te dará o retorno. Oi, eu tô falando pro pessoal comprar Bitcoin pro futuro delas. O que tem de errado com isso, Kim? Né? Só quem entrou e falou, ah, não é moeda que se... Aí você tem que rever seus conceitos, né? Aí tem que rever o que você tá fazendo da tua vida. Né? Aí não é comigo. E o papel aqui é muito claro. Eu já falo, mano. Quer garantir sua liberdade do seu futuro? Compra Bitcoin, né? Tá aí a dica. Fica a dica. É de profissional no teatro. Ah, pois é, cara. Foram muitos anos aí no mundo artístico, né? Na música, no teatro, trabalhando de dublê, fazendo mágica. E aí a gente vai dando um jeito, né? Vai melhorando, né? Telo Sup, obrigado pelos 9 meses aí, ó. Obrigado, ó. Nasce mais um mineradorzinho, cara. Valeu, Telo Sup. Valeu pela confiança, cara. Nak, bom dia. Ó, o Nak, por exemplo. O Nak não caiu. Teve um monte de gente que clicou no link e falou, meu, que porra é esta que esse cara tá fazendo? O Kraios. Que ele tá aprontando. Entrou no link, beleza. Aí entrou, falou, nossa, olha só, ó, o cara, né? Mas não, teve gente que queria... Eu até me sinto lisonjeado. Óbvio, né? Mas, gente, né? Por favor. Foi piada. Era primeiro de abril, aí, né? Passou, beleza. Faz tempo que eu não faço primeiro de abril. Faz muito tempo. E aí, né, eu não ia fazer, mas eu vou falar, quem deu a ideia de fazer um primeiro de abril, quem plantou essa semente do mal, foi o Tuco, tá? Já vou entregar. Quem plantou a semente do mal foi o Tuco. O Tuco queria uma coisa até pior. Aí, eu falei assim, bom... É, não vou pela linha do Tuco, que, mano, aí ia ser demais, cara. Ia dar muito trampo, ia dar muito trabalho e tal. Eu falei, ah, quer saber? Eu ia fazer uma página. Eu falei, não merece, não vou gastar tempo fazendo uma página. Eu entrei lá no meu blog e pus um compre Bitcoin no blog, na página principal. Fiz um bit.ly e um post, e uma imagem e um post no Twitter. Foi isso que eu fiz, e beleza. Cara, e só isso... Tosqueira desse jeito já deu o que falar. Como eu dei risada na sexta-feira. Tanto depois da live quanto no Discord. Na live, por causa do chat.
Eu tava derretendo por dentro. Eu tava derretendo por dentro. Cara, pra me segurar, pra não rachar o bico. Eu no fim da live, eu falei, mano, eu não vou conseguir. Eu não acredito. Vai, vou falar de novo. Fechei a live, eu tava... Mano, eu tava quase rolando no chão. Aí, quando eu vi o Discord, eu falei, não é possível, não é possível. Não é possível. O tanto de... Fiquei sabendo. Aí, das coisas que estavam rolando aí por dentro dos chats privados. Eu fiquei sabendo de tudo. As notícias chegam, tá? As notícias chegam. Fiquei sabendo. Tudo, mano. Eu só digo assim, sua consciência é o seu guia. Talvez seja a hora de você refletir. Refletir sobre a sua vida. Sobre o que você está fazendo, né? Porque, mano, o que foi aquela sexta-feira? O que foi? Vamos lá para o Paga Marreco de hoje? Vamos lá para o Paga Marreco. A gente tinha ficado de olhar a variação da Zílica. Se ela estaria positiva ou negativa. No dia de hoje, né? A moeda ZIL. Então, vamos ver aí, ó. A gente teve... Ai, cadê? Pera aí que eu perdi a página. Ó, foram 2.050 bloquitos de 10 participantes. 30% achou que estaria positiva, 70% achou que seria negativa. Que Bunny Wedge, mano. É porque bateu, né? Eu não tô citando nomes. Eu só tô falando assim. Sua consciência é o seu guia, né? Reflita, né? Ué, ó. A Miriam falou aí, ó. Dá um desconto. Foi a primeira piada depois de 200 programas, né? Pô, 200 programas, vamos lá, eu até que sou bem contido, né? Sou bem contido e não tô nem dando nomes. Falando aí pra cada um fazer sua reflexão pessoal sobre os rumos que tá tomando na própria vida, né? Meu Deus do céu, vocês são os piores, meu Deus. Então vamos lá, ó. 30% positivo, 70% negativo, que rufe os tambores e vamos descobrir que pé que ficou a Zílica. Menos 6,06%. Morreu, né, Zílica? Veio com aquela parada de, ah, é metaverso, a galera empolgou no metaverso. Aí tem a explosão da empolgação, depois tem um momento aqui de... Ah, ok, é mais um metaverso, né? Mas deu um boom aqui, ó. Realmente, aí já deu uma estabilizada de novo, ficou de lado, né? Ficou de lado. Olha lá o Tuco, pena que minha ideia foi descartada, ia pegar muita gente também. Ia, Tuco, mas daqui eu não consegui tempo, cara. Ia dar muito trabalho, ó. Ia dar muito trabalho, né? Aí, cara, eu pensei assim, não, vou fazer uma coisa mais simples, assim, pra você ter ideia, tanto é que eu pus no blog, eu nem fiz um site, né? Então, olha lá, deu negativo, quem apostou em negativos se deu bem, quem apostou em negativo se deu bem, olha lá, 70%, quem apostou em positivo se deu mal, aí, ó, paga marreco, passe os seus bloquitos. Tá pago. Bom dia, Balotim. Doutor Balotim, bom dia. 2-0, né? Que é verdade, 2-0, né? 2-0, não é 1-0. É 2-0. Beleza, vamos indo. Ó, o Chibente, vocês não me fizeram usar a camisa, né? Tem camiseta lá. O acordo tá de pé. Ó, o SEC. BR, L, não aceitamos perdas no IR, só ganho. Ô, Sec, perdeu, né, cara? Criptonheiro perguntou ali, galera, vocês lembram o nome do projeto que era um filme, você ganhava NFT conforme escolhia o restante da história? A garota que o Ed gosta de estar envolvido, era o filme lá da People Pleaser. O nome do filme, da animação, cara, tá na ponta da língua e não vem. Mas era da People Pleaser. Se você procurar, é PPL
Pleaser. Pleaser, né? People Pleaser. PPL Pleaser. Você procurar no Twitter, você vai achar e acha os links dela do projeto. Mas era da People Pleaser. Até que o pessoal tem a DAO lá, da People Pleaser DAO e tal, mas o projeto é dela. Tá? Pois é, pois é. Então vamos. Vamos lá e tem mais, tem mais. Sorteio de Satoshi de hoje. Já está aberto. Escreveu Satoshitos no chat. Já se inscreve automaticamente para o sorteio de Satoshi, que acontecerá no final da live de hoje. Tá? Shibuya é o nome. Pode ser Balotin, pode ser Shibuya. Eu não lembro. Então escreveu Satoshitos Rostermeyer. Satoshitos Rostermeyer. Tem que escrever de novo aí, cara. Então, Satoshitos, você já passa a participar do sorteio de Satoshis que acontecerá no final da live de hoje. Sejam avisados. Só mandar e concorrer, tá? Mandou? Olha lá. Quem inscreveu já começa aqui, ó, a bolinha azul. Quem se inscreveu já... Já tá aí. Até a SCBRL aí já se inscreveu também. É, até SC vai querer pegar aí o Satoshi aqui do programa, né? Chamar o Gary Gensler pra conversar, né? Esse negócio aí de participar dos sorteios de Bitcoin. Amigo Vedio, você acredita que tokens de exchange tem futuro? Tokens de exchange tem futuro? Qual a sua opinião? Você não tem opinião. Eu acho que pra pump e dump funciona bem. Assim, token é uma maneira de fidelizar o serviço, né? A Binance tem o token deles, FTX tem token deles e tal. Não é questão de ter futuro ou não. Tem futuro enquanto a exchange existe. Ah, pois é, Satoshi é sorteio de Bitcoin, né, SEC? Porra, é lógico que é sorteio de Bitcoin. Tem sorteio de Bitcoin todo dia aqui, cara. Já era. Vai participar do sorteio e tomara que você ganhe hoje. Esteja avisado, tá? A BISC tem token. Então, assim, todo projeto, aí tem seu token. E aí os caras, enquanto o projeto existir, o token tá de pé, né? Eu não sei dizer, assim, o negócio do ter futuro é diferente, porque o cara fala, ah, eu tô te dando desconto se você usar o token. É, tem uma função utilitária, né? Maior do que a... Da função de pump e dump, de especulação dele, né? Esses tokens não são equities? Não, de forma alguma. De forma alguma. Para ser equity, deveria ser registrado numa plataforma da SEC, numa plataforma regulada e tal. Não, o token não é equity. O token tem alguma funcionalidade... Tem alguma funcionalidade utilitária... Pra te dar desconto, te dar, sei lá, cashback. É nesse sentido. Todos esses tokens aí têm uma funcionalidade mais utilitária. Né? Vai dar um cashback, vai dar um... O da Binance. O da Binance te reembolsa a fee de transação em BNB. Né? Então você fica com os BNB lá e ele vai te... E te reembolsando o fee de transação, por exemplo. O BNB também é usado na rede deles. Ou seja, não faz sentido? Eu não vejo sentido embolsar esse tipo de token, não. É, então, mas aí que tá. É especulação, né? Eu acho que é um token... Quem quer valor nesse tipo de token que deveria ser utilitário? O próprio token do Ethereum. É um token que foi lançado para ser um token meramente utilitário. Meramente utilitário. E a galera especula em cima absurdamente, né? A galera, nossa senhora. Minha nossa, a galera, cara. Então, eu não sei, eu não vejo, assim, já vou acumular token de exchange. Um token gerenciado por uma plataforma centralizada que está vinculada à existência dessa plataforma. E que outro benefício que ele te traz? A não ser usar na própria plataforma. Né? Talvez especular.
Nem o Vitalik sabe para que o Ether foi criado, né? Ele foi mudando de fases com os anos. É. Então, Lucas, o Nak, lá no começo, quando tava lá na época, antes, até antes do Ethereum entrar na mainnet, né? Ele tava na Olympic ainda. Olympic. Cara, era muito falado do Ether ser usado só como fee de transação, que não fazia sentido ele ter valor, porque ele não tinha um cap de emissão, e que o próprio Vitalik falava, cara, se uma transação custar mais que 5 centavos, inviabiliza a plataforma escalar e tal. Mas o que aconteceu? Logo no início, uma galera se entubou de Ether, né? Porque foi distribuído de uma maneira bastante desigual. Muita gente se entubou de Ether, e é to do total interesse desses caras que faça com que o Ether ganhe muito valor, né? Ganhe muito valor. E aí é o que é, né? Aí é o que é. A Binance tem um esquema assim também. Isso, Miriam, o da Binance é com o BNB, que é o esquema de cashback deles. Meu, nós está muito ocupado hoje. O cashback vem através do token, mas nas negociações muda a taxa. Quanto mais BNB você tem, menos taxa é. Então, ele é utilitário. Ele é utilitário. Quando eu lancei o ABC, como a gente não conseguiu botar a plataforma no ar, a ideia era conseguir recursos para botar a plataforma no ar, né? Aquela que eu comentei aqui, já expliquei algumas vezes, da plataforma de coleta de provas descentralizada. A gente colocou, por exemplo, o ABC como um método de você ter desconto no registro, né, na autenticação. Então, quanto mais ABC você tivesse, mais barata ficava o registro. Era só fazer stake. Você não colocava numa plataforma para fazer stake. O stake era com você. A plataforma só viu quanto você tinha. Né? Você conectava a sua wallet, tinha ABC na wallet. Ele calculava tantos ABC, reflete tanto de desconto, a plataforma já te dava a taxa de desconto de cara, você não precisava nem colocar cupom de desconto. Funcionava muito bem. Muito bem. André Julião perguntou, mas o Ethereum não tem um efeito network? Se escalar, sobe o valor da precificação da rede? Certo? É, mas. E a emissão infinita? Né? Uma emissão infinita sem cap pode ter o um efeito de rede que for. Mas com emissão infinita, faz sentido escalar o valor do jeito que escalou? Eu não vejo uma plataforma que emite por ano. Agora não, tá? Tô falando até o ano passado, 18 milhões de tokens por ano. Aproximadamente, né? Nem eles sabem o número exato, mas era aproximadamente 18 milhões de Ether por ano. O Bitcoin vai ter 21 milhões ao todo. A gente acabou de passar 19 milhões na semana passada, na sexta-feira. Sexta-feira foi minerado lá os 19 milhões de Bitcoins. É o que tem no mercado. Só tem mais 2 milhões de Bitcoins para serem minerados. Isso até 2140. O Ether vai na casa de 18 milhões por ano, desde o lançamento. E continuou assim. Então, é assim, né? Agora o pessoal fala, mas agora ele vai ser escasso. Agora vai ser escasso. A taxa de emissão continua infinita. A diferença é que agora está queimando Ethers. Mas eles optaram por fazer isso agora, onde a riqueza do Ether já está muito mal distribuída nas mãos de poucas pessoas, né? Nas mãos de pouquíssimas pessoas. Então, assim. Tá lá. O Ether tá lá. O que eles estão fazendo é quem tá que estão queimando o Ether de transação. Ele não volta para a mão do minerador, né? O minerador que se lascou. Mas o Ether. Olha lá, SC falou, para imprimir dinheiro, recomendado é de 10 a 20% ao ano para gerar prosperidade. Pois é, né, SC? De 10 a 20% ao ano para a prosperidade da nação.
Pois é, no Ether foram, acho que foram, a gente já viu o número aqui, eu esqueci de novo. Foram pré-minerados, acho que 60 milhões. Eu não lembro os números. Eu posso estar falando uma besteira gigante de novo, eu não lembro, isso eu sempre esqueço. Acho que foram 60 milhões que foram pré-minerados, lançados. Uma parte gigantesca foi vendida, outra parte, acho que 30% aproximadamente, ficou com a fundação, né? Com os core developers que fundaram o Ethereum. Então isso aí já foi logo na largada. E depois 18 milhões no primeiro ano. Então no primeiro ano fecha aí com 78 milhões de tokens no mercado no primeiro ano. E aí em torno de 18 milhões por ano. Então, o ETH é escasso igual promessa de política em ano eleitoral. É dose. Ele falou, sem falar com esse token de corretora, você nem tem só as chaves, uma vez que você precisa ter eles na corretora para ter benefícios. Pois é, né, Túlio? Outro ponto que o Túlio levantou é que é muito importante. Você tem que fazer stake dele na corretora. A corretora não deixa você fazer stake desse token na sua wallet. Né? Com você. Guardado na sua MetaMask ou na sua hardware wallet, na sua wallet. Não. Você tem que deixar ele parado lá na sua conta, né? É seu, mas não é seu, né? É dose. Ainda, Julião, você acha que o computador quântico lá na frente pode quebrar as chaves desses ethers queimados? Nossa, André Julião, ó, aí, voltar nessa discussão, a gente falou, acho que foi na sexta-feira que a gente falou de computação quântica, ou foi quinta? Acho que foi na quinta-feira, no programa de quinta-feira, a fala de um cara que, assim, é um físico, o cara tem mais de 100 papers, assim, tem 60 mil citações. O cara é tipo, o cara, né? E aí, ele veio e falou assim, olha, tem muito hype em torno da computação quântica e não estamos nem perto disso, ter chance de quebrar alguma coisa. Tá nem perto. Um dia vai quebrar? Eu acho que quando for capaz de quebrar, quando a computação quântica for capaz de quebrar a criptografia desse tipo de chave, todos os blockchains conhecidos já vão ter trocado. Já vão ter trocado os algoritmos. Fora que o QKK diz-se que o SHA-3 é resiliente a quantum, a computação quântica. Diz-se, né, que o SHA-3, aí o QKK, seria resiliente à computação quântica. Mas a gente só vai descobrir quando o computador quântico existir. E até lá, diversas modelagens vão acontecer. E em caso de qualquer blockchain, qualquer um, que tiver algum tipo de problema ou risco devido à computação quântica, eles vão reenvelopar todas as transações. Pode ter certeza. A gente não está nem perto disso para a próxima década, para as próximas duas décadas, talvez, né? Mas caso um dia, caso chegue lá, né, e a gente esteja vivo, pode ter certeza que todos esses blockchains já vão ter suas transações e o blockchain inteiro shieldados contra a computação quântica. Então, não tem risco, não. A gente não tinha nem que estar se preocupando com isso hoje, para falar a verdade. É só hype. É tudo hype. TBG falou, pode falar um pouco de Bit Practices na distribuição de criar um projeto? Como você acha que seria legal? As melhores práticas? Então, depende do projeto, TBG. Tem tantos formatos. É um projeto de token? É um blockchain novo? É uma DAO? É um jogo? Assim, cada projeto, as melhores práticas variam. Existe meio que um consenso no mundo dos maximalistas, é que o airdrop nunca
O pré-mining, o airdrop, nunca é uma boa prática. Nunca é. Tá? Porque ela privilegia só. Ela privilegia os iniciadores e o fato de haver pré-mining aumenta as chances de rolar um exit scam. O Elber se levantou ali, ó. É, o total supply hoje está em 120 milhões 238.636. Esse número é exato, Elber, porque eu vou te dizer, há pouco tempo atrás, eu acho que no ano passado, estava rolando uma treta gigantesca no Ethereum. Até postei no Twitter sobre isso. Os caras estavam tentando calcular o total de Ethers emitidos e ninguém conseguia chegar no valor correto, só chegava no valor aproximado. Ninguém batia o martelo e conseguia falar: é isso, é isso, é exatamente isso. Não consegue. Ah, o M. Gouveia. Por isso que eu gosto da Cardano, 45 bilhões de tokens. Ainda bem, né, M. Gouveia? É pouquinho perto do quê? Se você comparar com Shiba, que são 380 e sei lá quantos trilhões de moedas, é pouco mesmo. Nasci. É pouco mesmo. Manoel, o modelo matemático mostra que pode, mas é muito difícil construir um computador com mais de 500 qubits porque tem muito ruído e ele deixa de funcionar. Então, ó, o Manoel Belém falou, é isso. Para você poder quebrar a criptografia, você precisaria de algumas dezenas. Você precisaria, olha só, o que o cara fala no artigo dele? Ele escreveu no MIT, no MIT Technology Review, lá. Ele escreveu lá. Falou que para quebrar a criptografia, o computador quântico precisaria rodar milhões e talvez bilhões de qubits, sendo que destes, ele utilizar só algumas dezenas de milhares para fazer a computação e todo o restante para fazer controle de erro. Hoje, o computador mais poderoso que existe tem 127 qubits. Ele utiliza poucas dezenas para fazer computação e o restante para controle de erro. E é esse que é o problema. A galera não consegue. Tem uma limitação mesmo para a construção disso aí. Então tá, cara, tá muito distante. É muito hype, sabe? O hype é real. O risco não. O hype é real. O risco não. Túlio, obrigado aí pelo resub. 9 meses. Nasceu! Nasceu mais um mineradorzinho. Tamo junto. Balestro também, obrigado pelos 6 meses, Balestro. Tamo junto. NK Robot, valeu pelo follow. Tamo junto. Ah, a fonte foi CoinMarketCap, né, Welber? Pois é. Funções matemáticas limitadas. Ah, pois é. O que tem hoje é a função. Nossa, cara, tá nevando muito. Agora tá uma tempestade de neve animal. Tempestade tá animal. Gigantesca. Minha nossa. Bom, vamos lá então, para correr com essa pauta de hoje, que senão a gente não entra na pauta, né? Estamos respondidos, tá, chat? Estamos respondidos até o momento. Vamos lá. Vamos falar de governos reguladores, vamos falar de SEC, US, não BR. SEC BR, não. Vamos falar de SEC americana, a real, né? Não a BR moral, vamos falar da real. Vamos falar de CBDC europeia. Vamos falar de governo russo, Cazaquistão, Indonésia e Austrália. Tem bastante governo. Vamos falar de mercado. Ah, vamos falar de regulação também em geral, né? Tipos de regulação que estão se formando aí. Vamos falar de adoção de criptomoedas. A adoção de criptomoedas, aliás, eu tenho que fazer download de um report aqui. Eu já vou fazer download já dele. Eu guardei o link, mas eu não tinha feito download aqui nesse computador. Então, aí já vai estar tá na tela, beleza. Vamos falar de Bitcoin, vamos falar de Ethereum, vamos falar de Hex, vamos falar de tokens, NFTs, metaversos e DAOs. Então, começando aqui pelo primo. Real, pela SC real. SC real aí do, não do primo moral, né? Vamos falar da SC real. A SC negou
o ETF spot de Bitcoin da ARK 21 Shares. Negou. É, eles disseram, assim, oh, os caras entraram com pedido em junho do ano passado. Não, agosto do ano passado. A SEC deu 6 meses para revisar. Início desse ano, falou, ah, a gente vai deixar para abril. E postergaram o processo. Então, de 6 meses, virou 9 meses para avaliar o ETF da 21. Aí negaram. Falaram o seguinte, cadê? Aqui tem que chamar o Ricardo, né? Cadê o Ricardo? Cadê, ó? Cadê? De acordo com a SEC, a proposta para impedir não seria projetada e manipuladoras nem proteger os investidores e o interesse público. Pois é, os caras disseram que a forma como o ETF foi projetado, ele não foi projetado para impedir atos e práticas fraudulentas, né? E nem para proteger os investidores e o interesse público. Ele foi, olha só que coisa, o ETF foi feito para ser vendido e comercializado, né? Mas ele tem que ser projetado para impedir os atos e práticas fraudulentas, não para que o pessoal utilize como um investimento, né? Sei lá, né? É o que a SEC falou lá, né? É o que a SEC falou. Então, ela já tinha pedido a entrada aí direto na CBOE, mas os caras não atenderam os requisitos de listagem, e, por conta disso, sem ETF da ARK, volta para a prancheta. Tá? Volta para a prancheta. A ARK vem trabalhando, tentando colocar um ETF spot de Bitcoin já há muito tempo. Quem está tentando também transformar os seus fundos, os seus trusts, em ETF spot é a Grayscale. E com esse revés gigantesco que teve, cara, vai ter todo mundo que voltar pra prancheta e ver em que pé que vai dar isso aí. Porque fica difícil, né? Fica difícil. Ó, o Tuco, falar dos hipócritas europeus. Vamos falar de hipócritas. Meu, não tô conseguindo. Tá difícil. Hipócritas. Opa, eu tenho problemas, sérios. Tá? Vamos falar dos hipócritas europeus. Mano, não sai essa palavra. Hipoc. Os hypox. Hipoc, hyproc. É difícil, né? Difícil. Mas, cara, hipócritas europeus. Pois é. Os caras aí, depois, né, que começaram com essa palhaçada da privacidade aqui de você ter que declarar todas as suas wallets, ou querer que você declare todas as wallets que você utilize para fazer uma transferência acima de 1.000 euros, né? Os caras querem que você faça a declaração. É um absurdo sem tamanho, cara. Então, por que isso, né? Porque é óbvio que a Europa, eles querem lançar a CBDC deles. Já foi falado amplamente que a Europa quer lançar a CBDC. Quem é a empresa que vai entrar com processo contra a SEC? Cuidado aí, meu, a SEC tá no chat agora, né? O braço brasileiro da SEC. SEC moral, né? Então, aqui na Europa, eles estão agora planejando, planejando lançar a CBDC europeia, e os caras que estão participando do desenvolvimento e dos painéis de discussão e dos relatórios sobre a CBDC europeia e tal, os caras falam que o problema 1 que aparece em toda a discussão sobre a CBDC é, veja só, problemas relacionados à privacidade da CBDC. Hipócritas, né? Hipócritas. É isso. Os caras estão falando que é muito difícil achar
um trade-off, um balanço entre o lance da privacidade, descentralização e... Bom dia, Bloco. Tá tendo Edcoin, então? Bane o Kiko. Tá banido o Kiko. Tá, já chega e você é alastro. É alastro. Você fica fazendo esse tipo de brincadeira, a Kim, ela se sente mal. Ela fica com peso na consciência. A Kim, não sei qual é. Ela passou o final de semana super mal por conta disso. Então, não zoa. Eu sei que você tá fazendo isso pra zoar a Kim. É direcionada, né? Mas não zoa a Kim desse jeito tão descarado, né? Ó, Kim, tô te defendendo, Kim. Tô te defendendo, né? É, pô, mancada. Então, voltando aqui à CBDC europeia, a Europa, ela vai lançar a CBDC. Ela quer ter controle sobre tudo o que acontece com a transferência de recursos. Tudo. Quem sofre? A população. Para vocês terem ideia, os maiores experts aqui, eles têm dito que o problema da privacidade não é técnico. É político. O problema da privacidade é político. A treta toda em relação à CBDC é uma treta política em relação à privacidade, onde o governo quer ter controle absoluto sobre o que as pessoas estão fazendo. E não querem abrir mão da privacidade, da invasão de privacidade, para que as pessoas possam ter liberdade para as transações. Aqui os caras resolveram definir que dane-se a privacidade, dane-se os direitos das pessoas. Veja só. Aí eles vieram com uma desculpa. Sem brincadeira, vieram com uma desculpa dessa vez. É, não é um problema da privacidade. Olha o argumento. Olha o argumento. Não é um problema a privacidade porque o governo europeu não pretende monetizar ou comercializar os dados dos cidadãos. Como se o problema fosse... Os caras tentam mudar a narrativa como se o problema de privacidade fosse a venda de dados. A gente sabe que governos como, por exemplo, o Brasil, não tem problema nenhum no estado de São Paulo, na cidade de São Paulo, cidade, né, no caso, de vender os dados de transporte do bilhete único para uma empresa, para uma agência. Né? Tem governos que não tem problema com isso. Mas o governo europeu usou isso como argumento, dizendo que isso não vai acontecer, não vai ter venda, então não é problema a privacidade das pessoas. Os caras simplesmente falam esse tipo de absurdo justamente para enganar, para desviar do assunto, que significa eles terão uma grande concentração de dados. Essa grande concentração de dados será alvo, de hackers, 2, de políticas autoritárias e perseguição da população. É tão simples. É tão simples. É, doutor Douglas, bom dia. Imagina como vai ser essa discussão aqui. Pois é. Eu queria ver o governo brasileiro usar esse argumento. A gente ia falar, mas cara, não precisa ir longe, aconteceu, acontece. O TSE pode vender a base de dados biométrica? Não pode. Mas ela pode permitir que empresas façam manutenção nas bases. Sabe como que essa manutenção nas bases acontece? Por acaso com uma troca de serviços, né? Aí você vai ver lá, CertiSign fazendo manutenção nas bases de biometria do TSE.
Pois é. E assim vai. Os caras fecham um acordo, né? E eu lembro, porque eu, na época que isso aconteceu, eu tava trabalhando com a FGV Direito, né? Tava lá no projeto de pesquisa da FGV Direito, desenvolvendo aquela policy, aquele manual de boas práticas pro governo brasileiro ter em mãos quando viessem a regular os dados pessoais. E saiu a LGPD depois, né? Então, antes da LGPD, eu trabalhei junto com a FGV Direito, ajudando a coordenar um projeto de pesquisa sobre guarda de dados pessoais. E nessa pesquisa ampla que a gente fez, a gente descobre que o TSE abriu não só para a CertiSign, mas para outras empresas também, acesso às APIs de biometria em troca de alguns certificados digitais, algumas coisas assim, mas com o mote de que eles estavam fazendo manutenção na base. Manutenção na base. Pois é. O Thiago Sass mandou, é um problema só imaginar que seriam capazes de fazer com esse comércio. Pois é. Vai dar, Tuco. Vai dar muita caca no futuro, cara. Então isso aí, cara, obviamente o pessoal levantou controle centralizado, dados, controle, monitoramento massivo da população, vetor de ataque. Putz, é tudo vira essa base, né? Tudo vira essa base. Você fala, mas a descentralização tem uma camada de autonomia, tudo. Cara, isso tá muito claro que o que eles não querem... Aliás, CBDC deveria ser antônimo de autonomia e privacidade. Antônimo. Total. Né? Total. Tem nada a ver. Diametralmente oposto. Todos os sistemas do governo é 100% seguro. Não tem vazamentos. Todos os sistemas do governo. SCBRL, a gente vê. Todos os sistemas do governo são seguros. Então, segura, o governo, inclusive, passa o retorno aí nos textos, né? O governo. Porque é como ele faz as coisas, né? Tudo certinho, né? Tudo seguro. Pois é. A gente sabemos, né? Ai, mano. É que a gente tá muito lascado, cara. Aí, o Observatório Europeu lançou aí um estudo sobre a CBDC na Europa. Em resposta a essa história da CBDC e essas pesquisas, essas audiências, tudo que o Parlamento Europeu vem promovendo, né? E esse estudo, para vocês terem ideia, tem 90 e poucas páginas, não, 85 páginas, e o principal ponto, se pudesse resumir isso aqui inteiro, é sobre a invasão de privacidade. Os riscos à invasão de privacidade pelo governo europeu. E é um fato, né? Eu acho que não é segredo para mais ninguém que CBDC é sobre invasão de privacidade antes de qualquer coisa, né? Obviamente, eu acho que são duas coisas, né? A primeira coisa é tornar mais barata a impressão de dinheiro e dois, invasão de privacidade. É disso que a gente fala na CBDC, né? Imprimir dinheiro mais barato, porque agora vai ser só apertar um botãozinho e ele, puf, gera. Ele dá uma mintada, né? O governo dá uma mintada e CBDC é muito mais barato. E a segunda coisa é invadir a privacidade de todo mundo para controlar o que todo mundo faz no seu âmbito pessoal. Pois é. Vamos que vamos, Europa. Vai bem assim, hein? Assim, promovendo inovação, né? As liberdades individuais. Vamos que vamos, Europa. Vamos que vamos. É assim que faz, né? Só que não. Palhaçada. E o mundo, neste momento, parece que tá meio que sincronizando
Eita, cadê meus docs aqui? Peraí, que saiu aqui minha... Uai, cadê minha janela? Peraí que eu tenho que pôr de volta uma janela aqui que saiu daqui, que eu não sei por que que saiu. Peraí que eu tô acertando um negócio aqui que não devia ter quebrado. Sei lá por que quebrou. Beleza, resolvi já. Então, parece que o mundo tá chegando a um acordo geral, um acordo aí sobre as sanções contra a Rússia. Esse artigo, ele vem dizendo aí que no âmbito geral, os países meio que já chegaram a um acordo de como fazer as medidas de restrição em relação à Rússia. Parece que elas foram aí harmonizadas ao redor do mundo. Esse artigo, eu trouxe ele só para ilustrar, não vou entrar muito no detalhe, porque ele não é só cripto, ele é também sobre o mercado em geral. Porque eu achei uma coisa interessante aqui, ó. Você tem ideia do nível de harmonização, e não estamos falando de harmonização facial aqui, tem ideia do nível de harmonização, tem países, inclusive, que vão pagar para quem denunciar os caras que vazarem informações sobre evasão de sanções pela Rússia e os embargos que foram colocados. É um texto, aí ele explica, né, que a Rússia, a Suíça foi a primeira a adotar sanções contra a Rússia, né? Na sequência aí, veio o primeiro país asiático, foi a Singapura, a União Europeia na sequência, né? E os caras estão tudo, cheios de dedo aí na hora de falar com a Rússia, né? E precisa, né? Esse tudo rabo preso, né? Todo mundo de rabo preso com o governo russo. Aí o que acontece? Eu não vou. A Rússia tem que ir com cuidado, tem que ir com carinho, né? Se não, o bicho vai pegar ainda. A gente tá só no começo da treta, tá? Isso aqui vai gerar uma crise ainda sem precedentes. Nós já estávamos antevendo, desde 2019, quando os Estados Unidos resolveu começar a imprimir dinheiro a rodo. Imprime aí. Joga mais dinheiro no mercado. Né? Começou a imprimir dólar a rodo. A gente já viu que isso era, cara, o topinho do iceberg, mas que estava se formando buraco negro. Há tempos vem se formando buraco negro, ali foi a direção ao buraco está aqui, claro, né? E agora com esse lance da guerra, sanções russas, essas coisas, a gente pode ter um agravamento de uma crise econômica global aí. Esperamos que não, obviamente. Todos nós, ninguém quer que a coisa seja sequer próxima do que aconteceu em 2018. Mas, o bicho vai pegar. O Tuco mandou essa crise, só veio pra provar o quão inútil é a ONU. Pois é, cara, tá deixando a desejar, né? Vamos dizer que tá deixando a desejar, né? O papel deles lá, não sei, tá, né? Tá, sabe uma coisa que foi interessante da ONU e que eu vou defender? A ONU, para sempre, por conta disso. Foi a agência de telecomunicações da ONU que listou a Original Mai como um dos casos de uso reais de blockchain impactando serviços públicos e governos. Num relatório oficial deles de mapeamento de projetos de blockchain ao redor do mundo. Isso é óbvio. Ah, é viés. É interesse. Não vou mentir para o senhor. É óbvio que eu tenho interesse muito específico direcionado por causa disso, porque eu não sou bobo nem nada, né? Mas que a ONU deixou a desejar seu papel aí
de grande negociadora, de tentar parar, né? Porque Malemar foi criada aí para parar a Rússia, quando ela viesse com essas ideias mirabolantes da cabeça dela, como foi essa agora, né? Esperamos que os responsáveis sejam responsabilizados. Esperamos, cara. Isso que eles publicaram aí no final da semana passada, sexta, sábado, alguma coisa assim, daquela cidade que as tropas russas deixaram a cidade. Cara, é um rastro de gente pelas ruas assim. Aquilo lá me deixou em choque. Eu fico malzaço quando eu vejo esse tipo de coisa. Eu fiquei em choque. E abaladão. E abaladão. Aquilo, cara, não pode ficar de graça. De forma alguma. Aquilo não pode ficar de graça. É inacreditável deixarem isso. Putz, cara, não tem história que a Rússia possa contar que vai reverter esse cenário. Os caras tiveram o dom de falar. A Rússia teve o dom de falar que aquilo lá foi um cenário montado pela Ucrânia. E, cara, parece que tinha representante de outros países, a galera passando com uma. Era uma comitiva de carros assim, só filmando a desgraceira na cidade. A coisa foi feia. É lamentável. Lamentável. O Nagashiba achava que a teoria do Grande Reset fosse teoria da conspiração, mas tô quase acreditando. Sei lá, eu gostaria do Grande Reset, mas se o Grande Reset tivesse um nome: Meteoro. Esse Grande Reset, esse ia resetar. Esse ia resetar. Que fosse um meteoro de Pégaso. Mas que fosse um meteoro. Esse, mano. Se tem um grande reset. Porque sem o grande reset do meteoro, eu não acredito em grande reset, cara. Eu acredito que político vai fazer o que ele faz melhor. Engana o povo. Leva o dinheiro. Age em benefício próprio e segue a vida. Nós cá, eles lá, né? São castas diferentes, né? O regime de castas. Aí, no Brasil temos, temos, mas os políticos são eleitos pelo povo, representantes do povo. Ah, tá, vai pensando que você se elegeu político porque você tá, né? Não, você não foi manipulado. Tá bom, tá bom, tá bom. A democracia como a do Brasil, já falei milhões de vezes, cara. Poder e marketing. Quem tem mais poder faz mais marketing, manipula mais a população e leva adiante. Tchau, Caminha. Me dá o botão de autodestruição total que eu aperto sem nem pensar. Eu tô aqui, nem aquele meme do Alien, tá ligado? Aquele meme do Alien. Não pode pensar na CBDC. Mais de 90% dos pagamentos em motéis são feitos com esse dinheiro em espécie para não deixar rastro. A CBDC extinguirá esse tipo de entretenimento tão tradicional. Pois é, né, Rodrigo? Pois é, né? A verdade, tudo aquilo que a pessoa faz. Cara, ó, por exemplo. Eu não gostaria de ter o governo contabilizando a quantidade de pizza que eu como no mês. Mas contabiliza, né? Pô, chato, né? Chato, né? Pois é. Só que, ó, nesse relatório aqui tem todos os países, as políticas que os países já adotaram e que vão vir a adotar, tá? Vamos continuar aqui, ó, passar pro Cazaquistão. Cara, no Cazaquistão, eles fizeram o seguinte lá. E aí eu não sei se é a história do governo, ou se os mineradores se aproveitaram, ou se foi uma brecha, porque, cara, é papel do empreendedor procurar as brechas na lei e encaixar o seu negócio da melhor maneira possível. Quem é brasileiro sabe do que eu tô falando, né? Quanto melhor o seu contador, menos taxa você paga, porque ele encontra os enquadramentos corretos, os enquadramentos que vão te beneficiar. Porque, cara, tributário, pelo amor de Deus, né? Vamos combinar? Vamos combinar? Ninguém merece. Né, o pessoal faz ser complicado justamente para você pagar taxas extras por engano, né, sem nem sequer precisar. Então, lá no Cazaquistão, tem uma regrinha lá
E é para empresas de inovação. Então, eles têm um núcleo de inovação lá, tipo um centro para startups, tal, núcleo de inovação. E aí, esse núcleo. E as empresas cadastradas nesse núcleo de inovação, subentende-se que elas trabalham com inovação e tecnologia. Beleza. Por tratarem de inovação e tecnologia e estarem desenvolvendo isso dentro do país, elas têm diversas isenções. Cazaquistão, é, pois é. Assim, diversas isenções. E aí os mineradores chegaram lá e falaram, bom, eu tenho aqui uma parada de alta tecnologia e inovação. Posso registrar? É. É tecnologia, é inovação, pode se registrar aí. É, aceitaram o registro das mineradoras. Aceitaram. As mineradoras se registraram. E aí eles foram fazer cálculo e falaram, olha, Por terem se registrado aí na área de tecnologia, inovação e tal, elas tiveram a isenção dos 18 milhões de dólares em impostos. Agora a gente quer esse dinheiro. Eu, assim, minha opinião, mas o que minha opinião conta? Minha opinião é tipo, não aceitaram a empresa? Porra, se aceitaram as empresas... Ou desvincula as empresas, mas assume que aceitaram as empresas, né? Aceitaram. Agora querem dar um jeito de reverter e fazer com que as empresas paguem retroativo 18 milhões de dólares de impostos que elas não teriam pago porque elas se encaixaram na área de inovação. Governo sendo governo, né? Governo sendo governo. É brincadeira, cara. E falando em taxa, vamos continuar de taxa? Olha lá. A Indonésia, 0,1% em ganho de capital em investimentos cripto. Melhor que BR, né? Ganho de capital BR é 15. Mas é que lá não tinha. Não tinha. Lá tava as mil maravilhas na Indonésia. Umas mil maravilhas. E aí, principalmente depois do lance dos games de NFT, muitas celebridades da Indonésia lançando seus NFTs e seus tokens, né, e fazendo movimentar um mercado lá bilionário lá naquela região, o governo da Indonésia resolveu falar assim, ah, então, vamos botar uma taxa aqui de ganho de capital. Quanto? 0,1%. Acho que se fosse 0,1% no Brasil, a galera também não ia reclamar tanto, né? Né? Então. Aí vamos ver. Começa com 0,1, né? Amanhã é 0,5. Depois de amanhã é 1. E aí vai, né? Até chegar na Índia. Até chegar na Índia de 30%, né? De qualquer receita, não importa se você teve... É que na Índia não é sobre ganho de capital. Na Índia é sobre transação, né? É sobre receita. Qualquer entrada de criptomoeda, você deve 30% para o governo. Né? Vai funcionar muito isso lá na Índia. Ou SCBR. SCBR. O Brasil, 15% sobre ganho de capital é o paraíso perto da Índia, né? E a Indonésia, cara, Indonésia é o paraíso perto de terras brasileiras, sem sombra de dúvida. Então, coloca aí, não tinha taxa, agora 0,1. O Despa falou, mas tem que ver como é esse rolê aí. No Brasil, acima de 34K. Vai que é 0,1% por transação. É, que tá de ganho de capital. É, pode ser. Às vezes, aqui não tá especificando se tem um cap. Se tem um... Não tá especificando. Se é por todas as transações. Se... Ah, ganhei um real. 0,1% deixa para o governo da Indonésia. Não sei, Despa. Não tem essa informação aqui.
Não sei dizer. Começa dia 1 de maio lá a treta. Tá? Realmente eu não sei dizer. Mas entra aí, é. É, realmente. É 15% se houver ganho de capital e você transferir e você movimentar acima de 30 mil reais em cripto. Não é isso? Me corrija aí se eu estiver errado. É, você fez negociações acima de 35K. O Despa colocou 35, mas é 30, não é, Despa? Eu acho que é 30. O cap é 30, não é, Thiago? Você movimentou acima de 30. 15%. Venda abaixo de 30. Não, peraí. Se você vendeu, é 35 de isenção. Ah, entendi. 35 isenção. Movimento acima de 30 é declarado para PF. 30 mil declaração. Tá. 30 para informar, não para imposto. Tá, beleza. 30K é para PF, para informar para PF. 35 é isenção. E aí é 15% acima do que for do lucro, do aumento do ganho de capital acima dos 35%. Tá? Então é isso. Para PJ, qualquer ganho de capital ou qualquer movimentação. Isso. Aí é a partir de 15%, ó. Thiago colocou no chat. A partir de 15%, tem umas faixas. Né? É, eu tô devendo trazer. Tá no roadmap aqui, nosso contabilista aqui pra falar sobre o assunto. Calma lá, calma. Eu vou trazer uma pessoa especializada logo mais. Vamos tirar todas essas dúvidas aí. Eu acho que tá valendo. Tô devendo uma live sobre o assunto aí pra esclarecer essa parada. Né? E aí a gente resolve essa parada aí. Né? Passando adiante. Ó lá. Mano, essa aqui foi muito, muito boa. Na Austrália, a SEC australiana. Aí, ó, SECBR, seu primo australiano, agora tá seguindo os influencers lá também. Seu primo australiano tá seguindo os influencers. Ah, mas que influencers? Influencers que ficam fazendo, propagandeando criptomoedas. Disfarçado de análise. Diferente do que a gente faz aqui, né? Diferente do que a gente faz aqui, que é análise mesmo, pra valer. Aqui não tem ninguém falando compra ou sugerindo compra de alguma coisa. Aqui não tem, não teve e não vai ter. Mas parece que lá na Austrália, alguns influencers estão apresentando dados de uma maneira que as pessoas se sintam impelidas a ir lá e comprar a criptomoeda. Tá? São informações travestidas são recomendações travestidas de informações factuais sobre as criptomoedas. Compre Shiba, tá banido, Thiago Sass. Tá banido. Compra nada não, cara. Compra Bitcoin. Quer comprar alguma coisa, compra Bitcoin. Né? Pra proteger aí sua privacidade no futuro. Mas compra, né? E aí, perde tempo não. Perde dinheiro não. É o arrasta pra cima australiano. Pois é. Os primos lá da SECBR estão lá na Austrália agora perseguindo os caras e vão começar a fazer com que eles respondam pelas suas propagandas. E diz que os caras deveriam ser registrados na SEC australiana, que chama ASIC. Né? Então, tá aí a informação. Serião. Isso é serião.
Eu acho que em algum momento no Brasil a CVM vai começar a fazer esse tipo de coisa. Porque vamos combinar que tem, né? Vamos combinar? Vamos combinar que no Brasil o que tem de influencer cripto te dando dicas de como ficar rico. Porra, cara. Ah, tem os tutubers que recebem din-din pra promover shitcoin, né, Slapeles? Porra, conhecemos vários. Conhecemos, sabemos de alguns. Até eu, cara, eu vou te dizer que, assim, os caras são impactados pelas shitcoins. Eu recebi uma recentemente, uma das que eu recebi recentemente. Eu falei pro cara que eu não faço anúncio de criptomoeda, faço a parceria, não faço parceria, né? Parceria que eu faço, por exemplo, com a Convex, patrocínio da Convex, cara, é outro esquema, totalmente diferente, né? É, parceria com a Convex é do tipo mais saudável que existe, porque, cara, primeiro, eles são uma casa de análise independente, licenciada para operar. Não tô falando compra criptomoeda, tô falando, se você quer saber como investir, vai falar com os caras que sabem como fazer, vai falar com o pessoal da Convex, né? É totalmente diferente de você ver umas propagandas aí nos YouTubes, falando, a moeda que vai te deixar milionário. Ganhe 14, faça como eu ganho 14 mil dólares por dia com essa criptomoeda. Porra, cara, é tudo história para levar o seu dinheiro. Tudo história para levar o seu dinheiro, né? Então, eu acho que é questão de pouco tempo da CVM, da SCBR, começar a ter ideia e pegar esses caras aí pelo colarinho e falar, orra, mano, você é analista? Não é. Você tem licença para fazer isso? Não tem. Então, vamos conversar. Você não pode fazer isso, né? Ou o SBR, ele mandou, não pode realizar recomendações sem ser analista. Se recomendar, não pode ter o ativo na carteira de investimento pessoal. Pois é, né? Mas não é bem assim, né? Conhecemos o cara. Se der uma busca de meio segundo no YouTube, meu Deus do céu, cai a casa pra sei lá quanto, haja carta. É que eu descobri que a CVM, ela escolhe a dedo quem eles querem tirar do mercado. Né? Eles escolhem a dedo que eles querem tirar do mercado. Sabemos, né? Sabemos como isso funciona, né? Olha o Dr. Douglas. Brasil é várzea, é só olhar as casas de apostas que estão fazendo propaganda de TV aberta no Brasil. Pois é. Pois é. Cara, é inacreditável, cara. Inacreditável. Sempre tem que dizer no início do vídeo, não é recomendação, mas não é só dizer, né? Tem que agir dentro do vídeo também, né, SCBRL? Tem que agir no restante do vídeo, senão tá fácil. O disclaimer todo mundo coloca, né? O disclaimer todo mundo coloca. Até eu coloco, pra não ter risco dos caras não virar e vir me encher. Só que eu não faço recomendação de investimento, eu não falo, não chego nem perto de falar. O que eu mais faço é crítica. E até eu coloco, ó. Vou trocar para a tela do início aqui e vou voltar, olha só. Nas duas telas, a de encerramento e a de início. Ó, essa primeira é do encerramento. Viram lá em cima? Até eu coloco. Ó, os caras já me caçaram uma vez, cara. Tive até que sair do país por conta disso. Tá lá. Vou fazer, não faço, mas não me custa nada, tá ligado? Não me custa nada colocar o anúncio e ficar tranquilo, né? Assim, eu pelo menos eu tô condizente com o que tá lá. Não, nem nada apresentado nesse vídeo é recomendação de investimento. Muito pelo contrário, o que eu mais faço é criticar, né? O que eu mais faço é criticar. Mas não, a gente sabe que a realidade do YouTube, os principais influencers, os caras que
ficam ricos com isso, né? Consegue um monte de follower e junta um monte de gente pagando canal VIP do WhatsApp, canal VIP do Telegram. É tudo fazendo assim, ó, essa aqui vai te deixar rico. Esse é o momento. É agora. É não sei o quê. Os caras ficam fazendo FOMO em cima da galera. E a galera, mano. A galera entra. Quem consome o conteúdo é... Ah, putz, Dom Diego. Pois é, cara. Ah, é, né? O Elber mandou assim, ó. No YouTube, não recomendamos investimento. E tempos depois, quem seguiu minha dica tá milionário. Pois é, né? Pois é. Pois é. Aqui, ao invés de falar... Ah, tudo bem, vai. Eu falo compre Bitcoin pra privacidade. Mas uma coisa que eu faço aqui é mandar Bitcoin pra todo mundo, né? Pô, quantos milhares de satoshis eu já não destruí? Não distribuí aqui na live, né? Não destruí nenhum. Eu distribuí aqui na live. Né? Que a gente faz assim. Vê se esses caras estão distribuindo as criptomoedas deles lá. Né? Quando o Bitcoin tá 60k, o cursinho é 3k, né? Putz, é mesmo, cara. Quando tá em 30, é R$500. É verdade. Ai, é dose, cara. Nem brinca com isso, Slapeles. Nem brinca com isso, que senão eu vou parar de destruir. Vou parar de distribuir Satoshi também, cara. Já tomei o pá com o negócio dos NFTs. Aí, manda uma dessa, eu vou parar de distribuir Satoshi também pra galera, né? Nossa, cara, hoje tá difícil, eu tô cansado, eu tô desde muito cedo de pé hoje. Meu dia começou muito cedo, trampando, às 6 da manhã, e eu tô meio quebrado hoje. Aí, o cérebro não tá funcionando mesmo, isso aqui é sono, tá? É sono pra valer. Saiu um artigo na Decrypt, muito interessante, onde o pessoal tem um painel, tinha representantes de regulação, tal, a indústria de criptomoedas, e eles começaram a discutir sobre regulação e tipos de regulação que vão sair. Eu achei interessante que eles separaram três áreas de onde as regulações partem, e que elas seriam totalmente distintas, totalmente diferentes uma da outra, né? A primeira área, essa é muito legal, isso aqui é para assim, você se identifica, tá? Muitas pessoas vão se identificar com isso aqui. Deixa eu até chamar o Ricardo para fazer a leitura aqui da primeira área, né? Então, ó, essa primeira área é onde a maior parte dos maximalistas se identificam. Simplesmente não quer regulamentação. Muito comprometido com o DeFi, muito interessado em associações voluntárias e meios voluntários pelos quais as disputas são resolvidas. Sem intermediários. Esse é o grupo Código e Discurso. E eles definitivamente vão fazer algum código progresso. É lei. Eles já fizeram. E acho que assim como você não pode banir o Bitcoin, você não pode banir esses tipos de estruturas. Pois é, então, o primeiro campo... É esse campo, cara, que não quer regulação e meio que se dane. E se tiver também, não vai seguir. E se tiver regulação, não vai seguir. A galera vai continuar defendendo essas associações, essas transações voluntárias, esses meios voluntários, onde você faz a transação e as disputas são resolvidas sem intermediários, de maneira descentralizada. Para esses caras, o código é lei. E já teve progresso, vai continuar tendo progresso nesse sentido. E, cara, você não tem como banir o Bitcoin. E você não tem como banir as pessoas de negociarem voluntariamente entre si. E criarem meios e plataformas para que elas possam continuar se associando e negociando voluntariamente entre si através de meios tecnológicos ou não. Como que você
pensa em banir um negócio desse? Tem como? Então vamos lá, esse é o primeiro campo, e nesse campo ele meio que está se lixando para o governo, porque o governo só quer saber de ferrar. Então, ele vai seguir sozinho a vida dele, e cada vez que o governo criar alguma maneira de invadir a privacidade ou tentar fazer com que as pessoas não possam se relacionar voluntariamente, sem a dependência de um intermediário, pondo o dedo e monitorando tudo, ela vai fazer, vai inventar novas formas de continuar se relacionando voluntariamente. Ponto final. Ponto final. Então esse é o primeiro campo. E o regulador, por mais que ele queira, ele tem que levar em consideração a existência desse grupo, que é maioria, hoje, que é maioria, e que não tem o que fazer, né? O segundo aqueles grupo... Aqueles que querem ser regulados para chegar aos mercados mestreão de grande valor. O segundo grupo é o grupo que acha que, que esses produtos, as criptomoedas, os blockchains, deve tudo ser regulado, que é só através da regulação que se chega ao mainstream. Quem quer esse tipo de coisa? Quem quer esse tipo de coisa? As startups que tem um VC por trás. Desculpa aí startups. Desculpa aí, mas a maioria das startups que tem um VC por trás, o VC quer que startup dê lucro. A startup vai dar lucro se ela atingir um grande público, atingir uma grande fatia do mercado. Então, para atingir uma grande fatia do mercado, precisa que esse produto chegue ao mainstream. Para chegar ao mainstream, eles querem fazer lobby com os reguladores, querem fazer lobby para que eles possam operar no mercado e atingir o mainstream. Então, eu estou simplificando as startups que tem VC por trás, porque eu acho que é o grande impulsionador, né, para que isso seja legalizado através de uma regulação. É um impulsionador, né? Obviamente existem outros fatores, aqui eu tô fazendo piada, mas que os VCs são um grande impulsionador aí para regulação, a ação, porque, mano, eles ficam no pé, viu, das startups, quer lucro, né? Qual o curso mais bem pago que você fez, Welber? Ah, o curso de R$7,90. né? Esse curso de R$7,90 que vocês fazem aqui, cara, vou te falar, o curso é bom. Tá melhorando, né? O curso é bom. Super completo, né? Pois é. O que o Dom Diego falou, Slapeles, eu não entendo muito de cripto, mas só faço feijão com arroz, rodar BTC e ETH, ponto. Só em breve comprar uma Ledger e vida que segue, acho que o mais simples pode dar certo. Dom Diego, a gente já falou aqui, às vezes, diversificação extrema é prejudicial, ela é mais prejudicial do que legal aí pro seu portfólio, né? Mas ter uma hardware wallet ou uma wallet. Mano, hoje tá difícil, cara. Ou uma wallet. Raios. Ou uma wallet. Pra preservação aí, pra longa data, né? Mais persistente. Né? Uma wallet em metal. Alguma wallet onde você possa registrar sua chave privada de maneira mais segura. É, por um longo período de tempo, sem ter que se preocupar. É importante. Super importante, né? E aí, de repente, doutor On Diego, de repente, vai saber se você não ganha uma Ledger Nano S Plus Genesis Edition no sorteio que muito em breve acontecerá. Já estamos com 281 de 350 inscrições para desbloquear a próxima Ledger. Estamos a caminho.
Estamos a caminho. Né? Pois é. E o terceiro? Repita. Um prato de trigo para um tigre. Dois pratos de trigo para dois tigres. Continua aí. Ha, ha, ha. Repeti. Vai, tonto. É. Essa Ledger Nano S Gênesis, inclusive, vem com o autógrafo do Ed e da Mizinha. Não na Ledger, né? Talvez fora. Não na Ledger, né? Na Ledger não tem a mínima chance, né? Pois é. E o terceiro, qual que é o terceiro campo? O terceiro campo. O terceiro campo é um grupo menor. Um pequeno grupo de nós, incluindo a custodia, que vem tentando fazer isso há quase 2 anos e conseguiu esmando o processo regulatório, por assim dizer. Tá. Esse terceiro grupo, que é esse grupo menor aí, que é o do custo, por exemplo, o custo do custodia bank, são bancos cripto, de serviços cripto, tá? Para startups cripto, que vem tendo problemas com conta em banco, por exemplo. Então, são essas startups que prestam serviço para as startups cripto. É óbvio, elas são startups. Elas querem continuar no mercado e abrir o mercado ou aumentar o seu mercado. Então, elas têm todo interesse legítimo de que a regulação aconteça no mercado para que elas possam ter uma chance de sobrevivência. Né? Então, assim, não é errado. Não tiro a razão desses caras quererem regulação. Tem espaço no mercado para todo mundo. Tem espaço para o mercado não regulado e tem espaço para o mercado regulado. Né? Se você está provendo um serviço financeiro, você está conversando num mercado extremamente regulado. Então tem que se adequar. É opção sua. Né? Na hora que você começa esse tipo de serviço, você já sabe onde você está se metendo. Você vai gastar rios de dinheiro com advogados para o seu serviço funcione. Então, assim, não tem nada de errado com ele, né? E eles querem lá que a sua área de mercado seja regulada para que continuem operando. Então é legal eles identificarem esses três campos, porque a regulação ela tem que levar em conta a existência de todos esses grupos. Cada grupo desses tem necessidades absolutamente distintas em relação à regulação para criptomoedas. Um grupo não precisa de regulação. Outro grupo deseja regulação porque ela quer chegar com o produto no mainstream. Outro grupo, para que possa operar no mercado, é uma regulação adequada, mesmo sabendo que o grupo delas é muito menor. Né? Como essas startups que prestam serviços de banco para as startups cripto que não conseguem ter conta em banco, por exemplo. Né? Então, assim, são necessidades distintas. As regulações têm que entender que existem grupos diferentes com necessidades diferentes. O problema é quando o regulador cabeçudo quer fazer a regulação generics achando que vai abarcar todo o mercado. Aí, meu amigo. Aí já era, né? F pra todo mundo. E aqui, nossa, e essa aqui lá na Turquia, cara? Ano passado teve uma exchange lá na Turquia chamada Todex. A Todex deu rug pull lá no mercado turco, turquiense, turcano, né? Deu rug pull lá. Cara, os caras foram julgados e sentenciados. Vou te dizer que juntos dá mais de 40 mil anos de cadeia. Eles vão fazer o quê? Eles vão mumificar os caras? Como que você faz, mano? Como que você chega numa sentença a dar 40.564 anos de cadeia? Eu concordo que eles têm que pegar a cana, porque eles deram um golpe, levaram a grana de uma galera, deram o rug pull, alguns foram identificados, 6 foram presos.
Tem que tomar cana. Tem que tomar cana. Mas 40 mil anos de cadeia? Cara, isso aqui é inacreditável. É inacreditável. Que tipo de sentença manda que tipo de, sei lá, de corte manda uma sentença de 40 mil anos? Eu juro, eu não consigo conceber, cara. Podia exportar esse modelo pro Brasil, né? Podia. O que os caras vão fazer? Eu acho, vão mumificar os caras e manter dentro de uma cela mumificado e vão pôr uma placa assim, ó, favor não retirar, eles estão presos por 40 mil anos. Vai chegar lá em 42.020. Na verdade é 42.584. E aí podem liberar o cara. Não é? É isso, Pantheon. É tudo isso pra não ter o nome de prisão perpétua, cara. Não é estranho? Ah, eles podem ser um grupo de Highlanders. É verdade, Fábio. É verdade. É verdade. Vai que os caras são Highlander. Né? Aí, verdade. Lá, Pérez, eu não conheço o sistema prisional da Turquia. Mas isso no BR é feito. Pra pessoa não poder sair incondicional, porque a cada um dia trabalhado na cadeia, você diminui 2 dias de pena, podendo abater até 30% da pena. Uai, mas como que faz 40 mil anos? É assim também? O cara pode pegar 30 mil anos? Tem isso? Quem é advogado? Eu advogado. Advogado do bloco. Tem caso no Brasil aí do cara tomar 30, 20 mil anos de cadeia? Eu já vi tipo 100 anos. 200 anos. Não, Bira. 30% de 40 mil, acho que não ajuda. Pois é, Bira. O cara conseguiu uma redução de pena em 30%. Né? Em 30%. 400 anos já rolou, BR? Ah, no BR a galera pega 200 anos de cana, mas fica só 6 e sai, né? É, né, pô? Os caras... Ah, a condenação não tem limite. O cumprimento tem. Olha lá. A condenação não tem limite. O cumprimento tem. A depender de quanto você paga o seu advogado, né? Se for um advogado que ganha bem, aqueles caras chegam, fala com os... Porque assim, o cara quando é pobre... Ele liga pra família e fala, meu, arranja um advogado pra mim que eu tô ferrado, né? O cara quando é classe média, você vai falar com o meu advogado. Você vai conversar com o meu advogado. Eu vou chamar meu advogado e você vai se resolver com ele, né? Beleza, esse é o classe média. Agora, quando no Brasil o cara é político ou é da classe que manda, daquela casta superior... Você fala com os meus advogados, né? Porque aí não é meu advogado no singular. É com os meus advogados. E aí você já entendeu, né? Fala com os meus advogados, aí, cara, esse cara não vai ficar na cadeia. Mandou falar com os meus advogados, isso aí não tem cadeia pra esse cara, não. Né? No Brasil, a lei é moral. Ainda mais no Brasil, onde a lei é moral. A lei só serve pra pobre. Né? Esse do pobre que precisou ligar pra família e falou, putz, arranja um advogado, você tem algum amigo advogado? Cara, se precisou perguntar se tem algum amigo advogado, você vai ficar na cadeia. Não tem a mínima chance de sair. Mas lá, Pérez, no cumprimento máximo é de 30 anos. Uma pessoa que pega 100 anos não consegue sair antes de 30 anos. Uma pessoa condenada a 30 anos consegue sair antes de 30 anos.
Aí falou: ah, quando no BR o cara que tá sendo preso é político, eles mudam a lei pro cara não ser preso. Pois é. Pois é. Isso é Brasil. Essa é real. Essa é real. Não, não era essa que eu queria essa. Eu queria essa. Eu queria essa. Rodrigo, obrigado pelos 9 meses, cara. Nasce mais um mineradorzinho. Tamo junto. E pessoas inocentes que tá presa porque não tinha advogado. É, então. Esse é o preso pobre, Welber. Não importa se você é inocente, se você não fez nada. Se você teve que ligar para a família para perguntar se alguém tem um amigo que tem um advogado, esse não importa o que fez. Se a polícia achou que você tinha culpa, tu vai apanhar e vai ser preso e vai ficar na cadeia. Não importa. Esse não importa. Né? Classe média é, fala com meu advogado. Você passa o telefone do advogado. E se é da casta. É, então, é. Se é da casta rica, né? Aí. Ou é fala com os meus advogados, ou muda a lei. Ou muda a lei. É, no país, no Brasil tem gente presa que já cumpriu a sentença e o juiz esqueceu de dar alvará de soltura. Essa é a realidade do Brasil. Né? É, o Pantheon mandou fora que brota uma tecnalidade brecha do além para livrar os caras. Isso, esse Pantheon é o cara que fala que tem. Fala com os meus advogados. Esse fala com os meus advogados. Esse aí. Esse aí, cara, esse não. Todo mundo. Só existem. Aí é. Brecha, vão achar todas as brechas. Esse cara não fica nem um dia na cadeia. Aí o Bruno Melo ainda mandou, né? Cara, se tu for preto, não importa quantos advogados você tem, você será preso primeiro. Pois é. Isso se não tomar um espanco, né? Isso se não tomar um espanco antes de ser preso. Toma o espanco, aí é preso e às vezes toma um espanco ainda dentro da cadeia. De novo. Cara, é tenso. A Miriam mandou ali, ó. Dúvida real. Defensoria pública no Brasil é muito ruim? Olha, o que eu ouço falar é que é. Mas é o que eu ouço falar. Os Lapeles falou, ó, na verdade não é ruim, é muito volume. Então eles não dão a devida atenção ao que realmente deveria. Acaba fazendo uma defesa genérica, já que tem 1 bilhão de processo atrás. Ah, então, é ruim. É ruim, né? Os caras fazem um bagulho de generics. Caso aí, eu consideraria ruim. Eu considero, tipo, não adianta, né? O cara tá fazendo porque faz só. É o que eles chamam lá de advogado de boca de cadeia, né? É esse cara, não é? Ó, o King The Last 2, provavelmente. Eu vou acertar ainda um dia, hein? Depende da área. Estagiei em violência doméstica era muito boa. Sério, cara? Eu não tenho ideia. Eu não tenho ideia. Eu só o que eu falei, eu escuto falar. Putz, meu, se dependendo de defensoria pública, você vai morrer na cadeia. Violência doméstica, então, é boa. Ô, isso é legal saber. Ó, e pra contratos, deixa a desejar pelo que o Slapelis falou ali. Entendi. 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 Interessante isso. Interessante. Eu não sabia, não. Eu achei que era tudo badaras. Achei que era tipo, ah, defensoria pública. Dependeu de defensoria pública no Brasil, você tá lascado, cara. Não importa a área. Legal saber que pelo menos tem algumas áreas aí que resolvem, né? Olha lá, o Rodrigues Costa Neto falou que deu uma pesquisada, achou um caso na Turquia que o cara foi condenado a 4.797 anos e foi libertado depois de 26 anos. Bom, continuando. Esse aqui, a gente vai ficar um pouquinho mais de. Opa, não é aqui. Errei todas. Errei. Bom, vamos falar disso aqui. A Gemini acabou de lançar um relatório onde eles consultaram aí 30 mil adultos em 20 países diferentes para montar um panorama do estado
da cripto globalmente. Então, 30 mil pessoas em 20 países diferentes. Consultaram o Brasil? Consultaram o Brasil, sim. Consultaram o Brasil, sim. Quantas pessoas no Brasil? Eu não lembro direito, tem que ver de novo, mas acho que foi ou 1.300 ou 1.700 pessoas no Brasil. Né? E diz que desse pessoal que eles consultaram no Brasil, 50% é dono de cripto. Tem cripto. É que assim, quando consulta Brasil e faz uma pesquisa com 1.700, 1.300 pessoas, dependendo do lugar onde esse cara foi consultar, cara, gera muito viés, né? Eu fico muito na dúvida desses relatórios, quando eles falaram que consultaram, é um relatório global e consultou só, puta, veio pro Brasil, consultou 1.500 pessoas no Brasil. Porque se a distribuição, puta, cara, não tem como. 1.500 pessoas é muito difícil no Brasil de você conseguir mapear a realidade. Esse universo que é utilizado é muito pouca gente. Cara, se saísse um relatório Brasil, nós consultamos 30 mil brasileiros, ainda consideraria pouco. Mas é melhor do que 1.000 e poucas pessoas. Né? Aí o cara consultou a galera lá do Centro-Oeste, consultou a galera lá no Nordeste, consultou a galera no Norte, né? E aí os caras pegam, fazem uma consulta dessa, 1.700 pessoas, que seja 1.700. Foram consultar, de onde buscar? Em São Paulo. Porra, cara. Tá de brincadeira, né? Aí lança no relatório que das que responderam à pesquisa, olha só, pior ainda. Quem são as pessoas que se disponibilizariam se, né, que se colocariam à disposição para responder uma pesquisa exclusiva da Gemini? Como que os caras chegaram nas pessoas? Qual o perfil das pessoas que foram consultadas e responderam uma pesquisa da Gemini? A pesquisa foi em português? Porque se ela foi em inglês, já diz muito ainda, né? Que o brasileiro tem uma... Pô, vamos combinar? Vamos combinar que no Brasil... Pô, nosso inglês no Brasil... Eu aprendi meu inglês a duras penas sem fazer aula. Mas porque, ó, pra não falar que eu não fiz aula, eu fiz com um amigo meu, fiz 2 meses de aula, uma aula por semana, né? Depois de velho. É, meu inglês é das ruas. Meu inglês era de dinossauro. Mano, tá muito difícil hoje. Meu inglês é de dinossauro. Meu inglês era de dicionário no colo e IRC, cara. Inglês de dinossauro eu entrego, né, cara? Pois é, cara. Então eu fico assim quando fala. Por quê? Aí chega os gringos pra mim. E fala: não, porque 50% dos brasileiros tem criptomoeda. E aí eu tenho que perder um baita de um tempo pra explicar que no Brasil a gente tinha uma empresa como a Atlas colocando propaganda na televisão e contratando ator global e fazendo programinha de criptomoeda. E que as criptomoedas desses caras todos não era criptomoeda. Quantas pessoas falavam: eu tenho criptomoeda. Ah, tem criptomoeda onde? Na Atlas. Tinha criptomoeda? Não tinha nem na época e nem hoje. Né? Porra. É difícil, né, cara? Ó o Alastro, tô vendo o Alastro aí no chat da idade, tá? Foi falha, né? Criptomoeda de Schrödinger, né? Pois é. Mas vamos lá. Então, ó, já deixei o link um tempão na tela, tá? Depois vocês baixam aí o relatório, tá aqui o relatório.
Eu queria mostrar isso pra vocês. Por causa desse mapa. Desse mapa. Olha só. Olha o que esse mapa mostra. O cara pega essa página. Tira um print. Eu tô falando isso porque eu já vi isso hoje numa notícia. E foi através dessa notícia e desse mapa que eu cheguei no relatório, que acabou de ser lançado. E a notícia dizia que 41% da população brasileira tem criptomoeda. Sem brincadeira, ó, adoção, olha essa página, adoção. Propriedade de criptomoeda por país. Com mais de 40%. Brasil. Essa página ela vai chegar para mim mais vezes. Eu vi hoje numa notícia falando dos brasileiros que 41% dos brasileiros têm criptomoeda. Dá para crer? Aí tem que explicar que o Brasil teve... Negocie coins, que o Brasil teve Atlas, que o Brasil teve... Ah, pois é. Pois é. Quanto disso aí não é mão de piramideiro? 60, 70%? É isso aí, Thiago. Piramideiro, golpe. Quanto disso? Quanto? Cara, tem caso? Ô, oh, vamos combinar? Santa Catarina, Paraná. Centro-Oeste, Campo Grande, o povo, cara, Niterói, vamos combinar que os caras não brincam em serviço, a gente tá falando de bilhões e bilhões e bilhões e bilhões. Pois é. Oh! Obrigado, olha lá, Fábio Pabillions, dropou 5 subgifts aí de presente, obrigado, Fábio. Quem que ganhou? Felipe Gamboge, Ícaro Avelar, Doug Sorgato, Rick Menk e Alck66 acabam de ser presenteados pelo Fábio Oliva aí com 5 subgifts. Galera, agradece o Fábio aí pelos subgifts, tá? Com isso vocês se tornam membros do bloco, tá? Membro do bloco pode participar do sorteio da Ledger. Pode, não toma ED. Ixi, meu mouse sumiu. Pronto, achei meu mouse. Não toma ED. Participa do sorteio da Ledger. Pode participar da DAO. Tem mais um monte de benefício aí, tá? Sorteios exclusivos para inscritos. Pois é. Olha lá, o King mandou. Só porque o Áureo... O nosso deputado Áureo Ribeiro, que é o cara que está à frente da antiga PL2303. Fala bem de cripto, os gringos do Twitter traduzem com Google Tradutor, entendem tudo errado e saem correndo pelado falando que o Brasil é 100% bullish. Pois é, cara. Isso porque eles não acompanham o Aldo Ribeiro desde o início. O Aldo não, o Áureo, né? Deputado Áureo desde o início. Das tretas que já rodaram, né? Paulo Varasquim, obrigado aí pelos 5 subgifts. Obrigado pelos 5 subgifts. Tamo junto. Valeu aí, ó. Quem que ganhou? Gabriel Moraes, Pagorov, TB Ferreira, Tilim 1980 e Seu Miranda. Agradeçam aí ao Paulo Varasquim aí pelos 5 subgifts. É? Vocês também se tornam membros do bloco. Obrigado. Tá? Tamo de Hype Train aí nível 3. Tá? Isso aí. Então, esse mapa aqui, ele passa uma imagem extremamente errada. Indonésia, 41%. Indonésia, dá para entender? Cara, houve uma adoção massiva de criptomoeda real pela Indonésia, porque foi o país que disparou em uso aí durante o Covid de games play to earn. Isso é um fato. Essas pessoas têm a cripto com elas, às vezes só dentro do joguinho, né? Elas acham que tem. Mas disparou. Lá foi muito, né? Mas e no Brasil? A realidade é a mesma? Quantas pessoas tem no Brasil? Quantas pessoas tem na Indonésia? Aqui tá dizendo
E há quase 100 milhões de brasileiros teriam criptomoeda. É isso que esse gráfico tá falando. E cara, na buena. Na boa. Não tem. Eu recebi recentemente, saiu numa incubadora, num VC incubadora em Singapura. A gente já discutiu os números deles aqui na live, inclusive a gente discutiu aqui na live no ano passado, quando saiu a notícia de que aproximadamente 10 milhões de brasileiros, olha só, 10 milhões de brasileiros teriam criptomoeda. Saiu lá nessa notícia em Singapura. Aí começaram, notícia totalmente sem fonte. Totalmente sem fonte. Não tem origem, não tem fonte, nada. Aí, chega pra mim dos gringos, todas as vezes que chega falando, não, cara, quero entrar no mercado brasileiro porque é criptomoeda. Pois é. Que é isso? Criptomoeda. Aí, chega pra mim essa notícia, falando que 10 milhões de brasileiros, que o mercado brasileiro é gigantesco de criptomoeda e que tá aumentando. E eu tenho que explicar toda a história por causa dos... Cara, vamos lá. Foxbit e mercado Bitcoin. São as maiores, vamos combinar? Não são as maiores exchanges que a gente tem? Mercado Bitcoin, se você entrar no site deles agora, mercado Bitcoin são 3 milhões de contas. Foxbit, um pouco mais de 1 milhão. Bitcoin Trade diz que tem um pouco mais de 1 milhão de contas. A gente sabe que grande parte dessas contas são cruzadas. O cara que tem conta na Foxbit, talvez tenha conta na Bitcoin Trade, talvez tenha conta no mercado Bitcoin. O mercado Bitcoin é a maior. É a maior. É que tem mais conta, acredito que seja. Não vamos considerar, estou desconsiderando contas inativas e contas que tem um saldo pífio. Ou o cara só abriu conta. Cara, olha só, se o mercado Bitcoin assume que tem 3 milhões de clientes, 10 milhões, não dá nem pra... Não tem como embasar esse número. Agora, 41% do mercado, dos brasileiros, possui criptomoeda. Quase 100 milhões de pessoas, meu amigo. Run. Porra, tá de brincadeira. Ô, Gemini. Vamos conversar, Gemini. Tá de brincadeira, cara. Tá de brincadeira. O resto tem hardware wallet, Ed. Tem, verdade. Certeza, Cici, certeza, Sec. Certeza. Certeza. Não tem como. Matheus Vitor, obrigado pelo subgift de presente. Valeu, ó. Spawn HNK Robot, Hashrate BTC, Curan e Lucifer. Lucifer está no bloco hoje, hein? E Lúcifer, acabam de ser presenteados pelo Matheus Vitor 26 aí com 5 subgifts. Agradeçam, Matheus Vitor. Vocês se tornam membros do bloco e podem participar aí do sorteio da Ledger. Então, esse monte de gente aí só negocia no P2P e guarda tudo em hardware wallet. 100 milhões de brasileiros. Certeza, né? Chegamos a 300, olha lá, 301 de 350, a meta tá próxima. Será que a gente chega a 350 até o final da semana? Acho que sim, hein? Ó, Rip Magal, incrível como a Gemini teve a capacidade de fazer algo tão mal feito. Pois é, Rip Magal, eu vou te falar que eu fiquei pá com esse relatório. Eu não rodei o relatório inteiro. O link tá aí. A gente pode passar pelos outros números e tal, mas o que acontece? Por conta desse gráfico da adoção, tá? Por conta desse gráfico e... Olha lá, porcentagem de cripto curiosos e quebraram aqui por gênero, né?
Ó, 58% homem, 42% mulher. Não, contrário. É 58% mulher, 42% homem. Os criptocuriosos, a maioria é do gênero feminino. Se identificam como sendo do gênero feminino. É... Nem esse número eu consigo confiar. Serião? O que considera a pessoa criptocuriosa? A pessoa que está indo atrás de informação? Ou quem foi? Guilherme Jal, obrigado. Guilherme Jal acaba de dropar 5 subgifts pro chat. Olha lá, o 1908, Miguel Medeiros, Corcel 8, Terrorice e Melhor P2. Obrigado pelos 5 subgifts. Agradeçam aí o Guilherme. Daniel FS Costa também, obrigado pelo resub. Valeu pelos 3 meses, tamo junto. Novos membros do bloco aí, né? Novos membros do bloco. Pois é. Doutor Lotzi, como faço para participar dos sorteios da Ledger, por exemplo? Então, doutor Lotzi, assim que chegarmos 250, assim que atingirmos os 350, eu vou abrir por uma semana as inscrições para o sorteio. Então é só passar pela live e pegar um ticket, tá? Eu vou publicar, vai ficar aberto, vai ter uma caixinha aqui nessa região aqui. Vai ter uma caixinha dizendo que o sorteio está aberto. Para todo mundo que está inscrito na live, pode passar e pegar um ticket. O primeiro ticket é de graça. Os demais tickets usa bloquitos. Esse bloquito que você minera assistindo a live. E aí você pode utilizar seus bloquitos para pegar mais tickets, tá? Os bloquitos que você ganha também nas apostas também podem ser usados aí para pegar mais tickets, tá? É assim, beleza? O Thomas mandou ali, será que essa quantidade de brasileiros é o somatório de números de contas de brasileiro no Brasil e no exterior? Sinceramente, eu acho difícil. Por quê? Porque é por região e a maioria massiva só tem conta no Brasil. A maioria massiva do brasileiro não consegue nem abrir uma conta numa exchange internacional. Eu acho improvável. Pode ser? Pode ser. Só que eu acho meio improvável. Eu acho difícil. Mas então, depois de ver essa página, dizendo aqui, ó, 41% das pessoas que responderam disseram ser criptocuriosas, né? E desses 41%, da parte que representava o Brasil, 58% mulheres, 42% homens. Então, não sei. Opa, quem foi? Kindemonha, obrigado aí. Mais 5 subgifts de presente, obrigado. Tamo junto. Quem que ganhou? Tente Rocco, Rodrigo Chinelli, Monster Ray, JCR Surf e Marcelo JR92. Agradeçam aí a Kim pelo subgifts. Obrigado, Kim. Ah, vocês também se tornam membros do bloco aí. Tem o direito de participar aí dos nossos sorteios exclusivos. E tudo que o sub... Tudo que todo mundo que é sub pode ter. Tá? Parabéns aí. Então é isso. Eu fiquei meio pá com essa pesquisa aí. Achei difícil de seguir com ela adiante. Aí eu não continuei. Passando pro Bitcoin. Olha só. 90% todo Bitcoin em circulação foi minerado. Isso aconteceu na sexta-feira. 19 milhões de Bitcoins foram minerados, restando apenas 2 milhões para serem minerados até o restante da existência. Tá? Até os 2140. Foram 13 anos para minerar 19 milhões e o restante do tempo para minerar o restante. Tá? Essa informação eu trouxe aqui só para ilustrar mesmo, porque pode ser que alguém estava numa caverna e perdeu todas as mídias falando sobre isso na sexta-feira. Todo mundo falou sobre. Eu talvez tenha sido uma das exceções, porque eu acabei não postando nada no Twitter sobre o assunto, mas, cara, Twitter, Instagram, todos os seus influencers prediletos postaram aí sobre, né?
Olha lá, Fabílias mandou Galupira. Tão de Galupira. Eita, que eu errei. Não era Beto Carreiro. Eu mandei Beto Carreiro no lugar de Galupira. Cadê o Galupira? Cadê Galupira? Pediu Galupira, vai ter Galupira. Toma, Galupira. Deixa eu ver quem foi que ganhou. Aí, cadê meu áudio? Quebrou o áudio. Aí, caramba, peraí. Robox Wolf, Thomas, E.NL e Davião Félix. Agradeço a família aí, ó. Quinta com Galupira, logo cedo. Toma, Galupira. Toma, Galupira, logo cedo. Pediram Galupira, tomaram Galupira. Aí, ó. Minha nossa, mano. E toma Galupira logo cedo. Não dá pra fazer um Moments? É Moments, eu não sei se você vai pegar, não, já era, não vai pegar, não vai pegar. Moments Beto Carreiro com Galupira, não pega mais. Acho que é só 30 segundos. Já era, já era. Galupira decreta que a segunda-feira começou, né? Pois é. Então estamos aí, ó, estamos aí com Galupira e com mais de 90% todos os bitcoins minerados estão em circulação neste momento. Não necessariamente 90% todos esses bitcoins estejam em circulação, né? Muita gente está holdando, muitos bitcoins foram perdidos. Não teve, Tuco. Não teve, não. É, ele faz o clipe normal, que o clipe é de 30 segundos, Túlio. O clipe é de 30. Então eu não sei se pega, a Galupira tem mais de 30. Eu não sei se pega. Ó, volta o sonzinho de anime aí, enquanto eu passo pra próxima pauta. Pois é, muita gente feliz, tá? Não é Galupira, mas deixa eu contar uma história triste. Eita, que eu perdi. Cadê? Então, muitas pessoas aí estavam felizes com o fato do Ethereum ter baixado os fees e acharam que essa era uma coisa definitiva na história do Ethereum. Pois é. Eis que o fee sobe novamente para 20 dólares. Eita, errei. Cadê? Cadê meu som de anime? Voltou. Pois é, teve outro congestionamento na rede do Ethereum, né? E por conta disso, o fee do Ethereum subiu, mas não foi só o fee que ele arrastou para cima dessa vez, não. Ele arrastou também o fee das redes de camada, de segunda camada, né? De Layer 2. Cara, olha só, nesse gráfico aqui, tá o link na tela aí. Então tem aqui, ó, 2019, o FII lá no chão, né? Aqui tivemos picos de média de 70 dólares por transação, né? A gente tá falando de transação comum, tá? A gente sabe que se a gente for transacionar um token ou um NFT, é muito mais caro. É muito mais caro que isso. Mas voltou aí a bater 20 dólares em média, agora em abril de novo, tá? 20 dólares por tentativa de transação. Pois é, o Elber, muito bem pontuado, Elber. Muito bem pontuado. Está na casa aí novamente de 20 dólares por tentativa de transação. Porque se você fizer a transação e a transação falhar, é 20 dólares pro buraco. 20 dólares queimado. Porque ele não te devolve o fee de transação por transação que falha. Quer ver um exemplo? Fui fazer, vocês, não sei se vocês viram nas suas wallets hoje, mas eu fiz aí a distribuição de todos os NFTs que estavam pendentes. Então eu fiz a distribuição dos NFTs do episódio 200, do episódio do bate-papo com as meninas do Zcrypto e do bate-papo com o Startup Estônia da semana passada. Tá? Fiz todos eles, distribuí todos. Quando eu fui distribuir
O da Uzi Crypto? Acho que foi da Uzi Crypto. Não, foi da Uzi Crypto, isso. Quando eu fui distribuir da Uzi Crypto, resolveu dar um pau na rede lá da Polygon, porque eu não faço a distribuição pela OpenSea. Se vocês se lembrarem, eu fiz um bot, aí eu mando o NFT pro bot e mando o bot fazer a distribuição, né? Aí eu vou lá, coloco uma tick no bot e mando o bot fazer a distribuição. De 60 e poucas wallets, deu pau em 28. 28 wallets. Ele simplesmente deu um pau na hora de fazer a transação. Imagina se fosse no Ethereum, porque acontece também. O protocolo é igual, tá? O protocolo é igual. Então, se eu estivesse fazendo no Ethereum, ia ser esses 20 dólares vezes 28, $500 jogados no ralo. No ralo. Na Matic? Ah, meu, Matic é um milésimo de centavo. Eu posso conviver com isso. E mandei de novo. Foi, todo mundo recebeu, todo mundo feliz. Beleza, mandei o bot rodar de novo. Ele viu lá quem tava faltando e puf, foi lá e distribuiu. Né? Mas falharam 28 transações. Só 28 de 60 e poucas. Não é que todas falharam. Quando eu fiz pra vocês terem ideia só do total, a distribuição do NFT comemorativo do episódio 200, falharam duas. Aí eu fui distribuir o Zcrypto, falharam 28. E aí eu fui distribuir a do Startup Estônia, falharam duas ou três. E do Startup Estônia era muito menos pessoas. Tinha só, eu acho que 13 ou 17 pra distribuir. Tinha pouquinho, deu pouca gente, né? E aí, cara, imagina se fosse no Ethereum. Impossível. A $2. Se eu for... Ó, sem brincadeira. Eu não ia pagar. Se, porque assim, a gente sabe que NFT não é 20 doll, né? A gente sabe que tá na casa de 100 doll pra fazer isso. A gente viu outro dia e tava 60, 70, 100 doll, né? Então, assim, é difícil, cara. Não é falar assim, ah, mas é para todas as pessoas. É isso aí que vai trazer inclusão financeira? Ou é um parquinho de gente rica? Me fala aí. É isso que traz inclusão financeira? Porque inovação, ela tem que ser inclusiva. Ela tem que ser para todo mundo, né? Ilune, você tava dando NFT na Startup Estônia? Tava. A galera se inscreveu lá para pegar. E pegou, né? 13 pegaram. Aí... Mas já distribuí tudo. Então, assim... Cara... O que a gente vai falar, né? Vê aí, $500. Quanto não daria? Você fala assim, ah, tô fazendo um presente aqui pro bloco, vou... Isso porque não é. Isso porque se fosse de NFT, esses $20 ia virar $50, $60 fácil por falha. É, ó, o Dr. Balotin mandou ali, sei lá, bicho. É que sempre que algo flerta com lucro, a gente sabe quem vem correndo, né? Pois é. A gente sabe quem vem correndo. Pois é. Ah, bom... E aí, por falar em quem vem correndo nessa brincadeira, as tokens de celebridade, olha só. Cara, na Indonésia, a gente acabou de falar sobre a adoção de criptomoedas lá na Indonésia. Cadê o relatório de novo aqui, ó? Opa, relatorinho, cadê? Ó, Indonésia, 41%. Indonésia, opa, não tô na... Tô doidão? Não tô na tela? Tá aqui, ó. Indonésia. 41% Indonésia. Né? 41%. Olha só isso. Tokens de celebridade na Indonésia. Tá? O volume de transações
ultrapassaram 34 bilhões de dólares em 2021, de acordo com o CFTC da Indonésia. O primo da SEC, o cara que a SEC BR fica tretando lá nos Estados Unidos para ver quem controla a cripto, só que lá da Indonésia, o CFTC da Indonésia. 34 bilhões giraram no mercado cripto. E aí, olha só. Esse artigo, ele diz que o crescimento de 2020 a 2022, entre a população que passou a investir em cripto, o crescimento foi de 4%. E aí, o relatório da Gemini diz que 41% da população tem cripto. Difícil, né? Então, olhando o relatório e o artigo, e aqui tem da onde saiu essa informação, vamos ver? Tem a fonte? Aparentemente tem. Vai carregar? Tá carregando. Vamos ver aí qual é que é. Um relatório da Indonésia. É da Indonésia? Parece que é, né? De setembro de 2021. Cara, eu tô descobrindo isso agora. Eu não tinha aberto ainda. É, vai ser difícil. A gente vai ter que tentar achar números aqui. O que que é? Olha, tem uma foto do Vitalik, tem uma foto dos inquilinos. Eu quero infográfico, cara. Eu quero infográfico. Sem infográfico, eu não vou. Vai ser difícil. Pô, eu queria saber o número de pessoas na Indonésia que tem criptomoeda. Podia ter um gráfico, talvez, né? Será que não vai carregar um gráfico pra gente? Ó, tem um boi de prata. Eu vou passar o link pra vocês aí. Quem quiser também procurar. Vamos ver se... Opa, parece que é mais de um... Tem Bitcoin aqui. O que que fala de Bitcoin? Aqui tá falando tecnologias. Não, eu quero números. Eu quero números. Eu quero números. Eu quero... Ó, eles vendem também C4. Eu quero números. Aqui já é comida, né? Isso aqui já entrou na parte de comida. Barra de ouro. Preço da barra de ouro. Ah, cara, eu não vou conseguir achar, não. Vocês me desculpem, não tem números. Não achei números. Não achamos números. Não achamos números. Fico devendo os números aí. Mas deve ter. Deve ter. Se lê com calma, acha. Nossa, tá falando a riqueza do Barry Silbert. Tá, tem os caras ricão. Caramba. De 20. Será que isso aqui é relacionado? Isso é peixe, mano. Isso aqui é mercado de peixe, cara. Que peixe. Eu não quero. Tô vendo pra peixe, mano. Ah, desencano. Desencanei. Vou passar adiante. Vou voltar aqui. Então. Bom, 34 bilhões em transações na Indonésia, um crescimento de 4%, que eles consideraram super significativo em número de pessoas com criptomoedas no país, de acordo com esse relatório que a gente acabou de ver, que tem os números de peixe, né? Não achei o número de criptomoedas em si, mas achei o número de pessoas que consomem peixe lá. Fishing, né? Era fishing, caí num fishing. Boa.
Cair num phishing. E aí, cara, as celebridades lá estão tudo lançando moeda. Lançaram VCG, lançaram ASICS, lançaram iCoin. E os caras com projeto de NFT, BotX e não sei o quê. E aí o governo quer dar um jeito de taxar por causa da... quer taxar as celebridades. O governo quer taxar a celebridade. Vamos, já vou abrir. Eu não conheço essa moeda. Eu não tenho a mínima ideia se essa VCG, que foi, ó, que diz que o token se tornou viral na Indonésia. VCG. Então, vou até abrir aqui, ó, VCG. Não. Será que é esse? Só tem ele. VCG, tá em queda. Vamos ver nos últimos meses? Olha lá, é, então. Fevereiro se tornou viral, sem dúvida, deu uma pampada. Deu uma pampada, ó. Pump, a galera caiu na real. E aí, deu uma pampada em fevereiro. Token de celebridade. Esse token VCG é de uma celebridade da Indonésia por causa de uma parceria com um setor de entretenimento. Companhia de uns caras aqui que eu não tenho a mínima ideia quem é. Ah, olha, os caras são os sultãos do conteúdo pela Forbes. Sultãos, né? Sultãos do conteúdo da Indonésia. Então, é esse aqui, vai ser esse. VCG, eu vou abrir, vai ser... A gente vê amanhã se VCG vai estar, antes que eu me esqueça. Então, a gente vai ver aqui, ó, apostas da VCG, se ela vai estar positiva ou negativa na live de amanhã. Os sultãos. Não é sultões. Tô zoando. Tá. Os sultãos. E pra mim, cara, pro cara ser sultões de conteúdo, é sultãos dos conteúdos. Não é assim que fala? No meio popular? Os sultãos dos conteúdos. Os sultônios. Não é? Então vai ser assim, vai continuar sendo sultãos. Tá? Ah, tá aberto já, ó. Tá aberto aí. Da VCG, a gente vai continuar vendo a VCG amanhã. Ver qual é que é. E... cara, os caras começaram, ó, outra figura pública. Ó, essa aqui, ó, Wirda Mansur. Ela é filha de um clérigo. Filha de um clérigo da Indonésia. Moeda bombou, iCoin. Porra, cara. É brincadeira, até filho de clérigo tá lançando token. E porrando, dando, bombando. É brincadeira. Eu até aberto dela, né? É muita palhaçadinha. É muita palhaçadinha. E... bom. Os Pudge Penguins que vinham aí numa treta da comunidade reclamando que os caras prometeram e não entregavam o que eles... OneCoin, nossa, Kim. OneCoin, nossa. Nossa, bate três vezes na madeira. O holders detém 99,98%. Eu não olhei. É Vero? obrigado, Elber. O Elber foi na lata, não tinha nem olhado. No... mano! Olha isso! Os caras põem na mídia que o bagulho bombou e o total de endereços que possui a moeda, 14. 14! E aí a moeda pampou, cara! É brincadeira! É brincadeira. É palhaçada. Agora eu quero ver da iCoin. Ai, que burro, dá zero pra ele. Será que é essa? Run. Nossa.
nem tem dados aqui da moeda no CoinMarketCap. Será que tem na CoinGecko? Ela fala assim, ó, eu sou o CEO da iCoin, eu sou um influencer na Indonésia. Minha vida diária é muito próxima da tecnologia. E eu entendo que a tecnologia é muito próxima dos humanos. Os desenvolvimentos tecnológicos podem utilizar blockchain. E antes eu tive um time que era muito familiar com tecnologia blockchain. Então eu criei um grande ecossistema de blockchain e tecnologia com 3 produtos. Metaverso NFT e P2Z Gameplay. Vamos ver a comunidade. Ah, olha onde tá o contrato, cara. Na Binance, mano. Tá na Binance. Tá escrito, cara. Tá escrito aqui. Tava na tela. Cadê o site? Tô abrindo. Eu sou influencer próximo da tecnologia. Eu tive um time que gostava de tecnologia, de blockchain. iCoin. Um grande ecossistema no blockchain. iCoin é a criptomoeda que cria um grande ecossistema com iCoin, iLand, IBW e iMarket. Esses 3 produtos são interconectados um com o outro e têm grandes vantagens para o usuário. Nossa, já tá com migração pro token V2, cara. iLand. O metaverso tá pronto? Eu quero ver o metaverso. Tem vídeo? Vamos ver o vídeo. Então, vamos ver o vídeo. Tá pronto já? Rodando? Ok, é só isso. Beleza. Read more. O que aconteceu? Não tá fazendo barulho negócio aqui, tá? Learn more. Não, aqui deu play no bagulho sozinho, sai. Read more. Não, ele volta pro início. Island. Cai aqui de novo. E Coin 5 Oldres detém mais de 98%. E... Tokenomics. Pre-sale 28%. Staking 8%. Time 4%. Roadmap fase 1. Eles estão na fase 3. Formação do time. Concepção do projeto. Legalidade da empresa. Fazer o website. Fazer o smart contract. Fazer o smart contract do quê? Da moeda? Só pode ser, né? Você chega lá na Binance, aperta um botão, o smart contract está deployado. Fase 2. Lançar o smart contract e o site. Auditoria no smart contract, airdrop, pre-sale, CoinMarketCap e CoinGecko listing. Aparentemente não teve sucesso nessa do CoinMarketCap não, né? Isso aqui é a listagem do CoinMarketCap? Né? Bom,
Aí, fase 3. Lança o iMarket. A expansão, não sei o quê. Vou começar a fazer o game lançamento do beta só lá na fase 4. Então, assim, primeiro você... põe a moeda. Isso é muito descarado, não é, cara? Time. Virda Mansur. Essa aqui é a filha do clérigo. Influencer. Não tem nada, cara. Não tem nada de plataforma. O iMarket disse que estava lançado o iMarket. Tem, ó. O que você faz? Você compra esses NFTs. Ah, nem compra. Tá como lançado lá no bagulho, mas não tem nada também. Puta, cara. E tem gente que entra, cara. Entra no contrato da Binance? Vamos achar o contrato da Binance, vamos olhar. Contrato da Binance, contrato. Tem código fonte? Não tem código fonte, óbvio que não tem código fonte, né? Você acha? Os caras são primos da Shiba. Vai ter código fonte do contrato? Até parece. A galera tá fazendo swap dos tokens holders. Tem 2.598 tokens. Na Pancake Swap tem 50%. Depois esse endereço tem 34, 8 e 3. Ou seja, o restante... podemos dizer que 84% estão em dois endereços. Um está na Pancake, né? Está na Pancake. E 8% está nesse aqui. Então, mais de 90% de todos os tokens estão em dois endereços. Ou, se quiser ver por outra ótica também, beleza, Pancake é DEX. Tá lá porque estão negociando. Beleza, não tem problema. Vamos dizer que 42% dos tokens tá na mão de duas pessoas. Né? Ou 45% tá na mão de três pessoas. Né? E uma pessoa tem 34 milhões de tokens sozinha. E provavelmente é a fundadora. Né? Trade de DEX. Último trade na DEX 15 dias atrás. Ah, mano, é... brincadeira, cara. Bom, é isso então, né? Cadê? Celebridades, é isso aí. Pois é. Cai quem quer, né? Cai quem quer. Vai lá. Celebridade lançando moeda. E aí, ó. Com um contrato que foi auditado, mas que não é público. E que o próximo passo é a auditoria pela Certix. Que é onde tá parado lá, né? Tá parada a auditoria da Certix. Cadê o bagulho de novo? Ah, vamos voltar lá na bodega. Cadê o negócio? Era Island, não era aqui? Era aqui em algum lugar. Não, para, mano. Roadmap aqui, ó. Certix. Vão pagar a Certix, sim, pra fazer a auditoria. Eu acho que é mais fácil eles mudarem o website do que ter a auditoria da Certix. Também tem outra coisa, né? A auditoria da Certix, ela é super, escopo super limitado. Ah, olha esse smart contract dessa moeda aqui. Já tá na versão 2, cara. Já tá na versão 2. Nada garante que ele audita e aí vai pra, lança a versão 3. Ou que audita a versão 1. O jogo vai ser lançado só lá na fase 6. Ah, mano. Certix cobra 100k no mínimo. É, mas ela é filha de clérigo, né? Quando
É tipo influencer, filha de clérigo, eu já penso, tipo, imagina a filha do Edir Macedo, filhos do Edir Macedo, filhos do Edir Macedo. 100k, o cara fala, ah, mano, ó, audita, e aí tem duas linhas de código, ele fala, ah, olha, essas duas linhas de código tá auditado, beleza. Se não mostra o código, faz diferença. Você pode auditar qualquer coisa, né? É, até... Pois é, pois é. Então, vamos lá. Pudge Penguins foram adquiridos. A gente viu a treta que teve dos Pudge Penguins recentemente, em que os fundadores não estavam entregando nada do que... Certix? Certo, não é Certix? Nossa, Naparama, você veio num detalhe ótimo. Deixa eu voltar, vou ter que voltar lá de novo. Pô, cara, agora você me pegou. Pô, cara, é Certix. É Certix, mano, não é Certix, é Certix, tá certo. Foi no detalhe, na lata, Naparamas. Foi na lata, cara. Ô, oh, pegar um relatório de auditoria da Certix deve ser facião, né? Deve ser fácil. Nossa, cara! Nossa, mano! Nossa, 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 nossa! Nossa, cara! Bom de... Nossa, valeu pelo detalhe aí, Naparamas. Foi na lata, cara. Nossa, bicho. Nossa. Bom, só pra finalizar esse alastro, né? Então, os Pudge Penguins, aí, era um projeto de 8.888 NFTs. Ele foi vendido, assim como o Bored Apes comprou os direitos dos CryptoPunks. Eles compraram os direitos desse Pudge Penguins, tá? Venderam aí por 2,5 milhões de dólares, já que os caras não estavam mais fazendo nada. E a comunidade, a gente viu aqui, a comunidade reclamando, queriam tirar os caras e não sei o quê, né? Coloca Certix no Google para ver o resultado. Ah, empresa de segurança com o nome Certix a gente acha, né? Ah, vai achar um monte. O nome é meio genérico, né? Opa! Shiba Army. Certix alterou o nome de Shiba Inu para... O que é isso? Agora eu fiquei curioso. Empresa Certix. Tem, ó. Educação. Empresa de gerenciamento... Gerenciamento de educação. Que usa blockchain. Nossa, que termo estranho. Certix é uma empresa de gerenciamento educacional que usa tecnologia segura de blockchain para prover universidades e alunos. Ela provê universidades? Como que provê universidade e alunos? Ah, vai se lascar, mano. O bagulho nem entra. Ah, nem entra, não tá nem carregando. Vamos lá pro bagulho da Shiba. Certix alterou o nome Shiba Inu para Shiba Swap Power Move. Ah, aqui falaram Certix. Aqui falaram, é Certix. Aqui puseram Certix. Ah, não. Isso aqui foi um erro. Aqui foi typo. Aqui foi typo do cara. Typo do cara. É, porque até nisso os caras erram, né? Se é relacionado a Shiba, tem que estar errado. Compre Bitcoin. Compre Bitcoin aí pela sua liberdade e pelo seu futuro. Compre Bitcoin. Então, elas foram vendidos aí, né? Ó, hacker da Ronin Bridge acabou de movimentar um Kether. Aí eu pulei essa notícia. Deixa eu trazer ela aqui então, Welber. Aqui, ó. Eu pulei a notícia, tá?
Mas o que aconteceu? O cara que mandou para Tornado Cash e mandou em blocos de 100 Ether. É que eu pulei mesmo porque eu tinha que encerrar, tá? Mas ele fez realmente, ele começou a movimentar os fundos, mandou para Tornado Cash, quebrando em blocos de 100 Ether, cada um, para poder mixar lá na Tornado Cash. E aí os caras estavam brincando no post, no Twitter, até falando, ah, pô, poderiam quebrar em 1000, né, para facilitar a vida dos hackers. Então, mas está movimentando. Já estamos sendo movimentado. Começou isso hoje, de manhã. Aqui na Europa, era às 10h23 da manhã, quando elas começaram a notificar. E, assim, eu tenho dúvidas se a Tornado Cash seria a melhor maneira do cara... Mas, beleza. O cara é dele, né? Ele tá passando pela Tornado Cash, significa que ele não vai devolver, não tem bounty. E o cara vai pegar a grana pra ele. E vai ficar movimentando, né? Nem deve devolver. Acho que se ele começou a mover o Ether pra lá, cara, são, quanto era? 127 mil em blocos de 100. Eu vou te falar que o cara vai demorar, viu? E se o cara tiver paciência, cada 100 Ether dá pra passar um mês, não dá? Fala aí. Dá pra passar? Bitburger, por que blocos de 100 e não um bloco de 1000? Porque é uma limitação da Tornado Cash, onde o maior bloco que ela faz é de 100 Ether. Então, toda vez que você mandar pra lá, o maior bloco que ela quebra são blocos de 100 Ether. Tá? Da plataforma Tornado Cash. Então, o cara... limita, porque aí ele vai mixar com outras saídas, todas de 100 Ether, e vai distribuir em outras wallets para não descobrirem quais são as wallets. Agora sim, na minha humilde opinião, se você olhar o EtherScan, você vai ver, não é a todo momento que saem blocos, entram blocos de 100 Ether no Tornado Cash, ou saem blocos de 100 Ether no Tornado Cash. Então existe uma possibilidade de cada uma saída para uma wallet diferente que contenha 100 Ethers ser do cara da Ronin, e tenha a certeza absoluta que esses endereços todos vão ser listados. Vamos supor que essa divisão fosse em blocos de 0.1 Ether. É muito mais fácil para a pessoa utilizar no dia a dia 0.1, certo? É menos. Agora, um bloco de 100, ele quebra em blocos de 100 e manda para a wallet de destino. Cara, qual a probabilidade de outras pessoas estarem fazendo aí 1000 Ether em blocos de 100 para serem mixadas juntos com desse cara para poder distribuir? Então, muito provavelmente, as wallets de destino da Tornado Cash que saírem de 100 Ether tem uma chance muito grande de ser dele, do cara. Quanto a Tornado Cash cobra por isso? Cara, o fee da Tornado Cash mesmo é muito baixo. O fee do Ethereum é alto. Mas como o cara roubou, são 600 milhões de dólares, né? Se ele gastar... O que ele gastar de fee? Se ele gastar 1 milhão de dólares, se ele gastar 10 mil, 100 milhões de dólares em fee, pro cara que roubou, vai sobrar 500 milhões de dólares pra ele e dele, né? Então, não tá nem aí. O cara não tá nem aí. Mas foi, ele começou a movimentar hoje. Então, entraram aí $1000. O Tornado Cash já quebrou em blocos de 100. E o saque desse 100, assim que acontecer, existe uma possibilidade muito grande das wallets serem mapeadas como as wallets prováveis, wallets do hacker. Né? E aí, pode ter certeza, cara, que a partir do momento que isso aí for pra wallet e começar a ser movimentado e tal, a galera já tá mapeando.
já tá mapeando. Pra depositar tá 305 dólares agora, ó lá. O King acabou de olhar. Pra depositar tá 305 dólares agora pra depositar lá na Tornado Cash. Ó, tem envio de Ether de 1.2k que saiu do endereço do hacker pra FTX. Ó lá, cara. Você acha que se saiu do endereço do hacker direto pra FTX, já era, cara. Já era. Já era. Já era. Você vai ver, vai estar tudo na mão da... Provavelmente o cara mandou pra FTX e falou, ixi, ferrei. Deixa eu mandar pro Tornado Cash o máximo que eu conseguir. Porque eu... Porque é já, já. É já que o FBI tá batendo lá na porta do cara, lá, ó. Chega lá a sirene lá. Errei a sirene, não era essa que eu queria colocar. Queria colocar a sirene de polícia. Mas tá valendo. Aí, meu amigo. Aí já era. Se saiu direto do endereço do cara pra FTX, já era. Já tem o endereço do cara. Já tem tudo do cara. Já era, mano. Já arrombou a porta do cara, né? Nossa, mano. Aff, Maria. Já era, já era. Mas então tá aí. Tá aí a informação. Obrigado por lembrar, Weber. Eu tinha pulado aqui. Mas tá aí sim a info dessa pauta. Tá? Então assim a gente encerra o conteúdo da live. E vamos lá para o nosso sorteio de Bitcoin da live de hoje. Nesses casos, o que o cara devia fazer? Ele deveria fazer, Bitburger, na real, ele poderia ter entrado em contato com a plataforma, falado que havia encontrado uma falha de segurança grave, que esse cara ia ter garantido, de 2 a 10 milhões de dólares só pela falha de segurança que ele encontrou. Tá? Certeza, sim, ó, certeza. De 2 a 10, pelo menos, tá? Teve falhas menores aí na casa de 200 milhões que pagaram 10 milhões pro cara. Uma de 600? Vixe, mano. Então, a primeira... O que esse cara devia ter feito era isso. Antes de qualquer coisa. De dólares. Antes de qualquer coisa. O certo era não roubar. Mas roubou. Agora que se arque com as consequências, né? Arque com as consequências. Então, assim... já que fez, arca com as consequências. E aí, eu não tô nem aí. Que seja pego, né? Que seja pego, eu não tô nem aí. Seja pego. Sirva de exemplo. Cara, mas DeFi tem falha, tem que hackear. Não é bem por aí, cara. Não é bem por aí, saca? Não é porque tem uma falha que você pode... Eu faço uma analogia que é a seguinte... Não é porque você deixa a sua janela aberta, você mora no térreo, e você deixa a sua janela aberta porque tá um puta de um calor, que alguém pode entrar e jogar um saco de fezes dentro da sua sala. Sabe? Não é porque a tua janela tá aberta que o cara pode se debruçar na janela e pegar as coisas que estão dentro da sua casa. Eu faço essa analogia. É uma falha, o que é ético é... Encontrou a falha, notifica que tem uma falha e fica com o bounty. Né? Faz um acordo lá com os caras e fica com o bounty. Essas plataformas que giram muitos valores, para corrigir falhas muito menores, elas pagam horrores, cara. Paga muito, muita grana. Eu duvido que esse cara não ia tirar de 2 a 10 milhões de dólares só por notificar e mostrar onde estava a falha. Fica com o bounty, fica com o símbolo de herói, fica bem no mercado de white hacking, vai prestar consultoria para outros smart contracts e vai fazer muito dinheiro. Agora, quer fazer molecagem? Paga pela molecagem, né? A falha que foi maior foi a de caráter, concordo contigo, Balotin. Concordo contigo. Então, assim, fez... Arca, assim, é lei do karma, saca? Escrito muito em lei do karma. Arca com consequência, né? Por pego, que sirva de exemplo.
e sirva de exemplo, né? Tipo, o cara pode lucrar com isso. Qual é aquele cara que exploitou o projeto e devolveu a grana? É, mas teve um monte de sacanagem. Teve cara que exploitou e devolveu. Teve cara que exploitou, falou que ia devolver e de repente não devolveu. Era moleque. Aí de repente não devolveu e ficou mandando mensagenzinha. Falou, não, agora eu quero tanto. Não, agora eu quero tanto. Agora eu quero tanto. Isso é molecada, né? Isso é molequice. É coisa de falseteiro, né? Agora, assim, por quê? Pô, Malemar, podem falar o que quiser de X-Infinity, mas durante o período de Covid, eu pego o exemplo da galera na Indonésia, cara, a galera fez a grana da subsistência nesse jogo. Tá? Tirou a grana de subsistência em momentos de Covid. E aí o cara vai e tira a grana de uma galera que muitas vezes precisa. Não é só a brincadeira de, peguei pra mim porque tinha uma falha. Não. A gente sabe que criptomoeda... Tem uma coisa que a criptomoeda tem. Em geral, ela é escassa. Então, se você tirou a criptomoeda que tava lá, ela devia ser de alguém. Ou tava fundeando o trabalho de alguém. E aí, alguém ficou sem. Né? Porque a gente sabe que raras exceções no Ethereum, você não vai ficar mudando a história do blockchain para emitir novas moedas aí, ou para salvar as moedas de alguém que foi hackeado. E aí, como que fica? Filipinas, Indonésia sobreviveram com isso. É verdade, King, exatamente. Filipinas e Indonésia sobreviveram durante o Covid, graças ao Play to Earn, grande parte X-Infinity e outros games. E aí? É isso aí, justifica? O cara fala, tinha uma falha, eu vou lá e roubo porque tinha uma falha? Que era o código eu pude fazer? Não é bem assim, saca? Não é bem assim que funciona. Se o cara quisesse ser ético, como ele reportava isso? Porque se ele só reporta direto, tem garantia de recompensa? Não, funciona assim, Balotin. Pra você pegar um bounty, você normalmente entra em contato, você junta um conjunto de provas, se você consegue fazer o hack, você tem um conjunto de provas, né? Então você mostra a evidência. Fala assim, olha, você entra em contato e fala, olha, eu encontrei uma falha. Vocês têm programa de bounty? Normalmente, esses projetos todos têm. É assim que funciona. O cara entra em contato com você e fala, olha, encontrei uma falha. Você tem um programa de bounty? Tenho, em tal lugar. Aí você vê a tabela, né? Fala na tabela, aí você fala, olha, é crítico, só que é uma movimentação na casa aí de 600 milhões. Tem como melhorar? Então você fecha esses acordos todos antes e aí você faz a demonstração da falha. Tá? Tem plataformas como a HackerOne, é uma das maiores do mundo, grandes plataformas, todas têm programas de bounty lá na HackerOne, por exemplo. Então, qual que é o projeto da HackerOne? Fala assim, olha, a gente não paga para vulnerabilidades na rede interna, o escopo é daqui até aqui. É só nesse site, é só nessa estrutura, são erros relacionados a isso, isso e aquilo. A equipe de segurança já detalha todo o escopo, inclusive com os pagamentos todos, o cara fala, olha, encontrei, ela é crítica, é considerada isso e tal. Aí depois do acordo fechado, o cara publica, a empresa avalia se era realmente, e aí faz o pagamento. Tá? Normalmente é assim que é o processo. Tem um processo formal para isso. Tem um processo formal para isso, inclusive na Deep Web, na Darknet. Tá? Não é uma. O cara, ele não precisa se identificar. Você não precisa saber quem é o cara. Você só precisa saber que o cara encontrou a falha é crítica e que existe uma maneira de resolver. Aí ele faz o pagamento. Né? Então, isso é bastante normal. No universo de InfoSec, é muito comum assim, esse programa de bounty. Mesmo que a empresa não tenha, aí você acorda tudo e aí você gera essas evidências de que houve o acordo e a empresa não cumpriu o acordo e tal. Tem tudo isso. Bruno Melo, tomei 3 ed na live já. Ah, Bruno, é por causa da inscrição, né? É por causa da inscrição. Aí com inscrição aí não toma ad.
É, mas aí não tem como. Parece aí que a Twitch até fez um programa de incentivo novo aí para incentivar a tacar mais Edge ainda. Né? Pra galera tacar mais Edge ainda. Então pode ser que outros streamers vão tacar mais Edge ainda. E aí os Edge se vão. É, então, tem gente que faz isso, Bruno Melo. Tem gente que inclusive hackeia. Primeiro, é outro método. Tem gente que hackeia primeiro e devolve a quantia menos o valor do bounty. Também tem essa. Essa acontece bastante. O cara faz a demo, hackeia e devolve a quantidade e ele já retém o bounty dele. Já retém o bounty. Acontece muito também. Tem gente que hackeia e entra em contato com a empresa. Oh, valeu, Junis. Obrigado aí, ó. Junis acaba de presentear Bruno Melo. Junis, Olá, perdi meu obrigado, súbito Junis. Bruno Melo. Tem aves Ó. de 26 gift subs in the channel. Olá, Bruno Melo. Agradece o Junis aí, cara. Agradece aí. E você acaba se tornando membro do bloco. Seus problemas com Ed acabaram. Pelo menos por esse mês, né? Esses problemas com Ed estão encerrados esse mês. Tá? Então, eu quero presente também. Ó, os caras já vão começar e já pedir presente para todo mundo, né? Então, o que acontece muito, isso é normal também, tá? E não é de sacanagem que o cara faz. Quando o cara é white hacker e ele percebe uma falha que poderia impactar a plataforma em milhões, e o cara tá bem intencionado, o que que ele faz? Ele tira o valor, preserva esse valor, entra em contato imediatamente com a empresa e fala: cara, eu encontrei a falha é essa. Eu preservei porque ela poderia ser explorada por uma outra pessoa que não tem o interesse em te ajudar, como por exemplo o hacker do Axie Infinity, que claramente está movendo para Tornado Cash, ele não quer devolver o valor. O cara quer só de sacanagem, né? Então ele separa o valor para ele e aí entra em contato com a plataforma. Aí eles negociam o bounty e o cara retém o valor também. E aí não é de sacanagem. Não é de sacanagem, tá? Mas o cara faz isso. White hackers fazem isso para preservar o recurso antes que um. Porque enquanto um cara tá vendo, outro hacker pode estar vendo também. Tá? Isso acontece também. Vamos lá pro sorteio? Tá mó caro. Tá, ó, já ficou um tempão, né? Os caras acabaram de abrir outro assunto. Vou tentar entrar pro sorteio, os caras me abrem um assunto novo. Né? Vai estar tá respondido aí. Tá claro? Fala, Tim, como funciona? Olha lá, relógio Começo do tocando. meio. Olha o tic-tac aí. Olha o tic-tac. É só mandar satoshitos no chat que você concorre aí aos satoshis do episódio de hoje, episódio 206. Terão 2.206 satoshis mais duas vezes o valor em bloquitos para você que está acompanhando o Morning Crypto neste momento. Não deixe de participar. Últimos instantes. Então, que rufem os tambores. E quem será o vencedor de hoje? Paulo Varasquim levou! Paulo Varasquim está entre nós, Paulo Varasquim. Parabéns, meu caro. Ó, o chat já abriu a contagem regressiva. Paulo Varasquim já respondeu aí, já mandou um chibitos aí, ó. Ih, chat, pode parar. Pode parar com a contagem aí que o Paulo Varasquim já apareceu, Socializa. cara. Os caras, você tá ligado, né? Os caras já começam a pedir pra socializar, Paulo. Nem entra, nem entra. Ó, tô te Entre na mandando WB já, ó. 400%, use o meu link de afiliado da WB. Olha lá, olha lá. Ô, SecBR, SecBR. Olha esses caras aí, SecBR. Somos todos Thiago. Olha os esquema, olha os esquema. Somos todos Thiago. Não é Thiago, hoje é Paulo, cara. Hoje foi o Paulo Varasquim. Paulo, a WB 400% foi hackeado.
Os caras. Foi hackeada. Quem que ficou no lugar do WB? Ah, foi hackeada. É por causa da SEC que tá no chat. Foi hackeado, foi hackeado. A gente sabe, foi hackeado. Pena que não vimos o Varasque. É melhor entregar pra mim. Cadê? 2. Eita, perdi. 2.206 vezes 2 vezes 4.412 bloquitos. Tá pago, Paulo Varasquins. Tá pago. Parabéns, meu cara. Obrigado por estar sempre com a gente aqui no chat, acompanhando o Morning Crypto aqui todos os dias. Valeu pela força. Obrigadão mesmo. Tá? Então, galera, eu fico por aqui hoje. Estão abertas as apostas aí na VCG. Eu não vou falar que é scam, né? Pode não ser, né? De repente aí é um projeto super legítimo. Só não conseguiu ainda um número grande de usuários, né? Embora ele tenha pampado. É, pode ser, quem sabe. Amanhã a gente vê o resultado disso aí, né? É muito, né? Ufa! Não ganhei o Bitcoin. A SEC, ufa! Ufa! A SEC tava assim, droga. Droga, não ganhei esse Bitcoin que eu queria tanto, né? Percebemos movimentações suspeitas e por isso estamos redirecionando todas as transações de sets para uma carteira à parte. Ah, tá redirecionando uma carteira à parte? É, eu tô ligado essas carteiras à parte, viu, Tuco? Paulo, se você não tiver Ledger, manda os satoshis pra mim que eu guardo na minha carteira pra VC. Os caras, nessa hora, a galera é toda super, assim, como que se diz? Os caras são solícitos, né, em ajudar. É um altruísmo sem tamanho nesse chat. É inacreditável. O chat é muito altruísta nessa hora, né? Tô vendo. Bane esse povo. É, ele é que tá precisando mesmo. Todo mundo banido aí. Galera, ó, só pra finalizar. Chegando a 350, estamos com 319 inscritos. Chegando a 350, sai mais uma Ledger. Pare de fragilizar o carinho do bloco. Todo mundo para aqui de fragilizar está o carinho. Ajudar. Eu sei. Todo mundo tem um coração gigante, né? Quando acaba o programa, começa o programa, todo mundo é capitalista. Santo, termina o programa, vira tudo comunista. Certeza, Tuco. É, eu só não digo que você é a alma mais pura, porque robô não tem alma, né? Então eu fico meio na dúvida aí se você não foi programado pra falar isso. Eu fico na dúvida. Tá? Mas então... Ed tem o coração peludo. Ed tem o coração peludo. Tá banida, Kim. Tá banida. Tá? Então é isso, galera. Fico por aqui. A gente se vê amanhã nesse mesmo Bit canal, nesse Bit horário. Eu troco esses satoshis por Edcoin. Ah, troca por Edcoin. Não cai nessa não, mano. Que é isso. Galera, fico por aqui. Amo vocês. Se cuidem. Lembre-se que estamos numa pandemia ainda. Juízo com seus investimentos. Até amanhã. Edcoin, meu Deus. Até mais e tchau. Ficar rico.